Podcast Papagaio Falante. Oferecimento Supermarket. Oferecimento Supermarket. Mais de 120 lojas. É preço, é perto, é Supermarket. Betpix, só a original. Betpix.io. E Mais Cabelo, líder em transplantes e tratamentos capilares no Brasil. Está entrando no ar o Papagaio Falante. Opa! Adorou, então é verdade. 8h30, parabéns, eu Sérgio. Sou você hoje. Britanicamente atrasado. Porque o pessoal Sérgio fica falando. Não, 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 eu não tô atrasado. Hoje tá 8h30. É, pô, né? Hoje tá 8h30. Pô, não tem paradinha, não. Você quer que eu fale ou as pessoas vão deduzir? Enfim, vamos lá. Vamos como é que você tá, Sérgio? Eu tô super feliz. Eu tô super feliz com vocês, Que cada vez o nosso canal tá crescendo mais. Eu quero agradecer a todos vocês, porque o IBEST é o Oscar da internet. Existem mais de 95. É 95? É que a última vez que eu vi era 87. É. 32.595 podcasts, videocasts no Brasil. É, e o IBEST, que é o Oscar da internet, nos botou como os 20 melhores podcasts do Brasil. É isso aí, obrigado pela sua audiência. Muito obrigado pelo 15 seu milhões carinho. De pessoas votaram, Sérgio. Poxa, 15 milhões de pessoas votaram. Gente, e nós, né, estamos entre os 20 melhores podcasts. Eu não sei nem como é que isso aconteceu. Milagres existem. Milagres existem. Olha, eu queria agradecer a você que está sempre com a gente. Thank you. E hoje, o Rabelo, esse cara aqui, eu não sei de um ator. É brincadeira, né, cara? Isso aí de ator. Começou como ator na barriga da mãe, né? Porra, bicho. Porque ele já nasceu atuando. Já nasceu atuando. É um grande ator. Tem também, um currículo maravilhoso. Tem muita história aí pra contar. Tem umas histórias engraçadas. Embora ele seja novo, mas assim. É. Tem história, hein, cara? Porque história, começou muito novo. E eu quero que você apresente ele. Hoje vai apresentar. Como Cazuza. Como Cazuza, mas hoje eu não preparei como, nada. Nada como Cazuza. Assim, nada, não preparei. Cabeça, nada. Então eu vou te ajudar. Bom, porque, então vamos lá. É, o sobrenome dele não dá pra rimar com Pois é, vai pegar dá pra rimar, dá pra rimar. Vai lá, vamos lá. Ele é ator, desde criança, encanta o Brasil. E hoje você vai conhecê-lo como você nunca viu. Esteja você e todos vocês onde estejam. Hoje vamos conversar com Wagner Santisteban. Pronto aí, ó. Pronto. Essa foi enorme pra tentar buscar na cabeça da rima. Muito bom. Wagner Santisteban, bem-vindo. Puxa o microfone mais pra tua. Isso aqui mexe, fica à vontade. Vai. É quase isso, não tá sentindo no SBT, né? Eu fiquei tentando decorar seu sobrenome, como é? Santisteban. Como é que é, brother? Santisteban. Porra, meu irmão. Olha lá. Da onde veio isso? É espanhol. Tu deve ser rico pra cacete. Santisteban. Los Santisteban. Se eu tivesse o sobrenome desse, eu falava de boca cheia. Santisteban. Cara, pior que não. Sim. Tipo, meu bisavô veio da Espanha. Ele era poeta, ator. E ele foi parar na Argélia porque a família dele era contra o Franco, que era o ditador lá. E da Argélia veio parar no Brasil, em Sorocaba. Mas é bonita a história, porque ele veio pra cá, pro Brasil, e ele abriu um teatro. Primeiro teatro do interior ali de Sorocaba foi ele que abriu com a comunidade espanhola. Então tu puxou que ele, barato. Eu não conheci ele, meu bisavô, ele chamava Juan Santisteban. Juan Santisteban. Se tivesse o nome dele. Pensou, Sérgio? Porra, se Sérgio Malandro já... Sérgio Malandro já tá aí, imagina o Juan Santisteban. Imagina você ter o Instagram, qual o seu Instagram? Juan Santisteban. Juan Santisteban. Não, e ele foi amigo do Dionísio de Azevedo, de vários atores. Dionísio era grande ator. E aí, a minha família do lado do meu pai, que esse sobrenome é do lado do meu pai, toda ligada com arte, com música. Teve artista plástico, que era Salvador Santisteban. meu avô, Salvador. Meu pai, meu tio tocava piano, Rubens. Meu pai tocava bateria, violão. Todo mundo ligado muito com música. Quer dizer, a arte já estava na tua casa desde pequeno. Eu quero saber o seguinte aqui. Fala. Eu tô lendo aqui, bicho. Você fez comercial pelado. Como é que foi assim? Comercial pelado. Ele gostou de cara. Como é que foi que fazer comercial pelado, bicho? Então, na verdade, assim, a minha primeira propaganda... Mas tu tava pelado. Totalmente, 100% pelado.
Exatamente, dançando. E tá ainda. No YouTube. É. Tá no YouTube, eu vi. Tá aqui, pergunta pra ele como é que foi o comercial que ele fez pelado. Então, mas, na real, foi assim. Eu fiz duas propagandas pelado. É, a primeira propaganda que eu fiz foi da Zorba, Cueca Zorba. Cueca Zorba. É, do pintinho. Literalmente o meu pintinho ali, pequenininho, né? Eu tinha 5 anos de idade. Ah, tu tinha 5 anos? 5 anos. É. O propaganda pelado hoje, não é? Cara, só pra levantar assim, pergunta se ele não fez propaganda pelado. Eu tô perguntando, mas. Ah, tu tinha 5 anos, uma criancinha? É claro, né? Você acha hoje, né? Tô achando que tu vai ser adulto, pô. É, não. Que aliás é muito bacana. É muito fofo. Propagandas muito legais. Hoje não rolaria, né? Até porque, tipo... Você não fala qual o produto? Quer falar? Você tá... Não, é a que bombou, do shampoo da Mônica. Shampoo da Mônica. Que era do, muito tinha jingle do Eduardo Dussek e tal. Cantando meu primo e a minha irmã foram chamados pra fazer um teste. E foi aí que meio que começou a minha vida. E eu fui junto porque eu era muito novo. E aí meus pais, minha mãe me levou. E eu fiquei com ciúmes. Eu falei, pô, eles vão fazer o quê? O que eles vão fazer? Que eu não vou fazer? O que eu vou fazer? E aí acabei que eu pedi lá tanto pra moça que era da produção, que eu queria fazer o teste, que quando eu... ela foi lá dentro e falou assim, olha, tem um menino que quer fazer o teste aqui da propaganda e tal, mas não tem nada pra idade dele, né? E aí o diretor falou, olha, tem um teste de ontem, que era do shampoo, que na verdade ninguém passou, vamos ver se ele passa, né? E aí eu fui lá, eles botaram uma música, não tive que fazer pelado o teste. E aí eu super desenvolto, eu era muito de fazer careta, brincalhão e tal. Você é muito figura. E aí, cara, eu passei. Quando eu fui gravar, não era pra ser pelado também, eu tava de sunguinha. Mas tu era uma criancinha, né? Uma criança, tinha 5 anos. Ah, mas tudo bem. Não tinha maldade. Eu falei, o que eu tenho todo mundo tem, não sei o que e tal. Aí o diretor falou assim, então Wagner, não tá ficando legal você de sunga tomando banho num chuveiro, porque tá aparecendo um pedacinho da sunga e tal. Você tiraria só pra gravar, a gente não sabe se vai usar. Aí eu falei, olha, se as mulheres saírem do estúdio... Nem cogitava que ia passar lá na TV, né? Se as mulheres saírem do estúdio, tinha uma criança. E aí acabou que eu fiquei tão à vontade ali e fez um sucesso gigantesco. Foi. Quem me agenciava na época chamava Tirani. Não sei se ela agenciou o Gugu, a Angélica, o Rodrigo Faro, a Adriane Galisteu, o Gugu Celto. Gugu falava muito dessa Tirani, né? Muito, foi ela que descobriu toda essa galera. Eu lembro. Ela tá viva ainda? Tira? Não, ela foi para Nova York morar lá há uns 10 anos atrás e aí faz uns 6 anos mais ou menos. Senão ela ia ter orgulho, né, de tanta gente que ela dançou. Sim, total. Puxa vida, olha aqui. Não, ela foi uma caça-talentos mesmo, assim. É. Tipo, ela tinha uma agência real, a Angélica, toda essa galera veio dela. Pô. Tipo, ela foi a pessoa que descobriu toda essa galera. Pô. E se você pesquisar na biografia deles ali. E aí dali eu fui entrando no SBT, foi onde eu fui chamado pra vir pra Globo novo, mas meus pais são de... Minha mãe é baiana e meu pai é paulista, eu não pude vir morar no Rio, assim, porque eles tinham que abandonar a carreira dele. Mas vida deles. Você é garoto ou você tinha quando foi chamado pra vir? Eu fui chamado novinho, assim, com 8 anos, mais ou menos, caramba, pra vir. Então tu já nasceu pra essa parada. Já, cinco já tava fazendo comercial. E fez, pô, cara, mas foi uma sequência de comerciais. Eu fiz uns 300, assim. Ele, foi uma sequência grande, velho. Eu lancei tudo que é produto. Lancei ficou rico? Não fiquei, não era igual hoje, né? Se fosse, eu era tipo uma Maísa da época, assim, tipo, eu trabalhei com o Gugu e fazia entrevista. Tinha um programa aqui, eu não sei nem se eu não te entrevistei, sabia? Olha só. Eu tenho uma história muito louca com você. Agora eu quero saber. Histórias com malandro. Lá vem merda. Lá vem Não, eu trabalhava no SBT. Você também trabalhava no SBT. Você fazia aquele. Hora do Capeta. Que tinha o Porta Abra. Porta dos Desesperados. Eu tava gravando, éramos 6. A novela, que era uma, a novela. Essa novela foi sensacional. Foi sensacional. E a novela foi. O Silvio investiu muita grana pra. Fez cidade cenográfica, não sei o quê. Então a gente tava gravando uns 3 meses antes até de estrear. E um dos meus melhores amigos da novela chamava Wellington Rodrigues, o personagem dele chamava Raio Negro. E a gente ficou muito amigo. Muito amigo. E eu, 9 anos, ele também.
A gente começou a dar volta pelo SBT, a gente viu ali o estúdio do Jô Soares, aí a gente, poxa, o Jô, não sei o que e tal. Aí, de repente, a gente achou os estúdios do Sérgio Malandro, cara. Aí a gente ali, tipo, moleque. Tipo, cara, o estúdio do Sérgio Malandro, cara, vamos lá, vamos entrar, vamos entrar. A gente entrou, tava rolando o seu programa e você começou a escolher alguém da plateia pra rolar a Porta dos Desesperados. Tudo e sério. Meu amigo ficou desesperado. Ele eu que escolheu. E a gente de figurino de época. A gente com figurinos de 1930. E você escolheu ele, cara. Eu escolhi ele? Você escolheu ele. E ele, você fez, agora o tubarão se taca no joga no chão. Cara, e ele ganhou. E ele era um menino simples. Ele ganhou o videogame, a bicicleta, tudo lá que tinha dentro daquela porta. E eu não sei o que aconteceu, mas o programa não pôde ir pro ar, porque você não vai lembrar disso. O programa não pôde ir pro ar porque, tipo, a novela não tinha estreado. E a gente não podia, tipo, um personagem do SBT, sabe? Tipo, ganhar o coisa que ia parecer que era marmelada. Descobriram, mas né? Deram na hora de dar os... Eu não sei se deram, cara. Não, eu nunca mais vi esse menino. Eu sou louco pra encontrar ele. Porra. Chama Wellington Rodrigues. Se você viu, amigo. Wellington Rodrigues, onde está você? Procura. Eu quero saber se tu ganhou a bicicleta, o videogame, porque se não ganhou, nós vamos dar novamente. Exatamente. Agora hashtag, é o PlayStation 5 e uma bicicleta elétrica. Onde está o Wellington Rodrigues? Porque, porra, uma coisa que o Silvio Santos me ensinou, cara, uma coisa engraçada que você está falando. Ele falou assim, Serginho, um dia no camarim dele, falou assim, ó, Serginho, preste atenção, o que você falar que vai dar na televisão, você dê, mesmo que saia do teu bolso. Você fala, aqui dentro tem a bicicleta, a pessoa abriu a bicicleta, você dá a bicicleta, bicho. Claro. Poxa vida. Ele falava isso. Quebrar um sonho, né? Quebrou, não, né? Claro, pô. Você não vai lembrar disso, né? Isso, não, pô, isso foi em 94. Pô, não, muita coisa aconteceu. Muita coisa aconteceu, porra. Bicho. Você sabe que nessa época... 94, foi isso mesmo, eu estava no SBT, eu estava na Globo em 90, fui pro SBT, voltei pro SBT em 94, era um programa com o Wilson Franco, que era o diretor. Não, isso não foi antes? Não, não, em 94. Ah, outro... É porque primeiro você começou, voltei, vamos entrevistar ele agora. Cara. Como é que você começou sua carreira? Éramos seis, papai, tal, papai. Fica, éramos seis. Você fez propaganda nu? Ah, esquece, porra, propaganda nu. Eu achei que ia dar um puta de um furo, que tinha feito propaganda pelado. Falei, porra, ele é do time... Não, do... É, bicho, mas, pensei, mas a gente é, pode é. Fazer hoje, pensei, né? Um OnlyFans. Pensei que era do time do... Hoje em dia é isso, né? Do Alexandre Frota. Falei, porra, mas ele foi com Frota, essa propaganda, porra. Não. Meu Deus. Eram seis mesmo? Como é que é essa história? Éramos seis. Era Irene Ravache, Otton Bastos e quatro filhos. Era eu, era o Caio Blá, eu, um outro menino que chamava Rafael Pardo e uma menina que chamava Carolina Vasconcelos. Adultos, a gente foi o Tarcísio, eu era o Tarcísio Filho. Sim. Depois era o Jandir Ferrari, que era o Caio. O Leonardo Brício era o... O menino que chamava Rafael e a... vamos lembrar até o final. Eu tô já ficando velho também. Sabe... E Ana Paula Arósio fazia Ana Paula Arósio fez uma também. Participação. E depois eu trabalhei com ela também numa outra novela que ela fazia minha irmã, que era Os Ossos do Barão. Os Ossos do Barão. Os nomes eram maravilhosos. Né? Sangue do meu sangue. Sangue do meu sangue. Pô. Acho que isso tudo era rádio-novela. Cara, acho. Eram novelas antigas, né? Eram que já tinha sido feita na Tupi. Sim. Mas sim. Foi um sucesso absurdo. Absurdo. E foi refeita na Globo agora. Foi refeita, você fez, eu fiz uma participação. Eles mas chamaram. Sangue do meu sangue era da Globo? Não. Era do SBT também. Foi do SBT e depois foi pra Globo? Não teve. O Éramos Seis teve na Globo. A Globo comprou os direitos. Ah, é, bro? Só que aí a Globo fez uma homenagem. Então chamou algumas pessoas que fizeram algumas versões. Então eu, a Irene Ravache e a Anissete Bruno fomos chamados. E acho que o Otton também. Otton Bastos. Otton Bastos, grande ator. Você sempre gostou dessa parada de novela? Você cara, sempre... eu criança, assim, nas propagandas, pra mim aquilo ali era uma, tipo, um playground, sabe? Tipo, eu fazia um negócio que... Primeiro que eu conhecia brinquedo, produto, muito antes de todo mundo, e às vezes eu ganhava aquele produto. Então eu ficava louco pra fazer aquele negócio. E às vezes eu tinha que me fantasiar, era o doutor Tratadente, aí eu, tipo, eu era um dentista, não sei o quê. Ou propaganda da Sadia, na época que, tipo, era efeitos especial. Era um cenário suspenso, o cara mexendo embaixo. Não é igual hoje, acho que o cara faz até croma, né? Bota um cromazinho atrás e acabou. Um
filtro do Instagram e faz uma propaganda. É verdade. Então, tipo, eu me divertia muito. Eu nunca vi aquilo como um trabalho, sabe? E meus pais, graças a Deus, nunca precisaram do que eu ganhava ali pra estar ajudando a família. Eles tinham uma vida paralela. Meu pai tem uma fábrica até hoje de... Ele fabrica coisa, bijuteria, uma cola super famosa, uma legítima cola. Enfim, um monte de outra coisa. Bijuteria? Bijuteria. Teve a escola de música. Outras coisas, assim. E minha mãe trabalhando com ele também. Minha irmã é psicóloga. É, então, assim, eu fui levando a vida, assim... Tua irmã cuida da família, já cuidou de tudo, tua irmã? A minha irmã não pode, né? Porra, porque aí conhece porque é legal, a fundo. É legal ter parente assim, que, porra, fica tudo em casa, né? É, já não porra, gasta com isso, né, Sérgio? Porque é um gasto, mas né? Mas a sua família tem ligação com isso? O psicólogo? Não, de artista? Não, nunca, eu não. Eu virei artista de... Seus pais eram o quê? Apesar que meu pai, meu falecido pai, ele era compositor... E ele era. Ah, ele era? Meu pai. Ah, isso nem eu sabia. Então, ele era compositor. Isso aí agora é novidade. Deu uma louca no mundo, tá tudo virando a telha. Mulher de cabelo curto e homem de cabelo na orelha. Tá vendo só? Você gravou isso? Não, eu não. Devia ter gravado, cara. Quem gravava isso era o Tutuca. Lembra do Tutuca? Tutuca, cara. Posso te falar uma coisa? Tem um dos meus melhores amigos de colégio. O pai dele vende ovo. Há 200 ovo, anos. Ovo mesmo, ovo. E ele fala que a música da vida dele é a sua música com Faustão, do porra, ovo, o rap do ovo. Tem ovo, ovo. Tá. Cara, porra, bicho. Só ele me mostrou isso, cara. Você tinha que fazer isso um remix disso hoje com o Faustão. Foi o único filme que o Faustão fez, foi comigo. Espetou o Faustão é uma lenda. Desistiu, né? E meu telefone tá tocando. Nunca mais quis fazer. O próprio Faustão tá ligado. Não, pô, aqui é o Silvio Santos. Fala, Silvio. Não, estamos aqui falando. Era você. Estamos falando. Não, eu sei. Tá assistindo, ele tá ligado, né? Ele tá ligado. Ah, Silvio, porra, tá ligado da gente. Silvio, você sempre assiste a gente. Acho que não. Depois eu vou te botar no ar, Silvio, que agora não dá, tá? Você tem que chamar o Silvio aqui, cara. Ele não vai, não vai lugar nenhum. Silvio, você não vai lugar nenhum, brother. Ele não vai ao SBT, você acha que ele vai aqui, porra? É verdade. Ele não vai mais. O cara não vem. Agora, me diz uma coisa aqui. Porra, quer que eu continue? Eu vou falar. Ricardo, tu tá solteiro? Tô solteiro. Então tem uma notícia boa pra te dar. Ei. A Sandy também tá solteira. Ah, e você vai ter que me explicar isso direitinho. Essa foi boa, Sérgio. Você fez um seriado da Sandy Júnior. Sandy Júnior. E a notícia que eu tô te dando é essa. A Sandy está solteira. Cara, isso foi uma surpresa até pros amigos ali. É mesmo? É ninguém... Percebeu, cara, não? Eu acho que assim, eles são, a Sanji e o Lucas são pessoas muito discretas, né? Então, eu tive com eles, sei lá, 15 dias antes. Então, é mesmo? E tava tudo não normal? Não transpareceu tava nada. Tudo normal. Ué, mas casal é assim, né, é cara? Assim, às vezes nada. A gente tá achando que tá tudo bem. É verdade. Tá de fora, não quer dizer tá que tava ruim, né? Mas sei lá, não é... Hoje, sabe, né? Quando tá ali... Você já foi casado quantas vezes? Eu nunca fui casado, bicho. Eu fui, não casado na igreja? Eu fui me juntando. Pô, tenho três filhos. Um é o Sérgio Tadeu aqui, que é meu empresário e tal, bababá. Tenho dois filhos que moram em Londres. Um é ator, que é o Edgar. A minha filha trabalha com artes plásticas, eu casei com a modelo, que é a mãe da Stephanie do Edgar. Eu nunca casei, brother. Eu vou ficando, de repente. Porque eu gosto de namorar, brother. Sabe? Eu gosto de namorar. É gostoso, porque namorar, meu irmão, namorar os bichinhos, são tudo pequenininho, é aquela coisinha carinhosa. Ah, meu gatinho, vem cá, meu gatinho. Vem cá, meu ursinho. Ah, vem cá, minha pombinha. Tu casa? Como os é bichos que é? Crescem. Sua vaca, sua anta, o seu cavalo. Parece tu anabolizante, os bichos crescem do nada. Sua faca, é bem deixou isso, a bola Sérgio, da mesa. É então isso. Eu não caso, eu gosto de namorar. É, namorar é melhor. Mas acho que tem um segredo aí mesmo, né? É mesmo. Tu foi casado, tu? Cara, eu já morei junto duas vezes. Mas nunca casei, é. É casar, não é trocar de aliança. Mas eu tenho um pouco de trauma disso. Acho que você tá certo. É melhor namorar, é só namorar. Ficar de boa. Mas melhor coisa. Tu fez uma série com a Sandy? Fiz com a Sandy Júnior? Quase 5 anos, é. Pô, foi um maior sucesso, né? Foi, o Sandy Júnior na Globo foi ali um seriado Basílio. Sandy Jr., o Basílio. Muito simpático o personagem, Basílio maravilhoso. Era super engraçado. Era engraçado, simpático. Todo mundo gostava dele. Ele era um nerd. Na época que, tipo, nerd era nerd mesmo. Uhum. Tipo... Usava aparelho falso, óculos, alisei o cabelo, engordei, usava uma camisa xadrez, uma roupa. Era filho de português, eu era super pão duro. Tipo,
tudo reclamava e não sei o quê, mas era muito legal. Era bullying em cima de bullying, né? Bullying em cima de bullying. Tudo que aconteceu possível nunca ia acontecer com qualquer outra pessoa do elenco, só comigo. Eu caía na lama, eu era atacado pelo bicho, eu era, tipo, tudo que você imaginar. Eu fui atacado pela macaca, que é a história que todo mundo conhece. Daqui a pouco você vai contar essa história da macaca. História agora, aí... todo mundo era apaixonado pela Sandy, que a Sandy era aquela coisinha linda e tal. Você não se apaixonou por ela, não? Porque é normal, Brasil. Normal, todo mundo. Pode contar isso que é verdade. É normal, é verdade. Porra, a Sandy era linda, ela era jovem, a garoto. A Sandy namorou o Paulinho na época, que era do elenco. Qual Paulinho? Paulinho, Paulinho Vilhena. Vilhena. Ah, pode ver, Helena, que pegou todo mundo. Hoje ele foi pai, é pai agora. Sossegou, né, cara? Pegou você também? Não, pegou, não, não pegou. O Paulinho é foda. O Paulinho é forte. Esse aí é... O Paulinho é forte. Ele namorou a menina que também fazia... Qual o nome? Que apresenta o podcast também? Qual a Fernanda, Paz Leme. Eu morei com ela 3 anos com a Paz Leme. Ah, é? Conta aí. Também tá grávida, gente. Tudo vamos é falar fraco, de outra coisa. Tá grávida. Você sabe que... Sem processo. Eu fui no programa da Fernanda Lima há muitos anos atrás, né? E a Fernanda Paz Leme estava lá. Aí eu dei o um beijo macaco na... O que, que é beijo macaco? Beijo macaco é um beijo você que eu dou. Sabe? Pô, é um beijo, você irmão, é um beijo que eu sabe. Dou, meu irmão, que a mulher começa a ficar arrepiada, os olhos arregalam, começa a lacrimejar. Só eu sei dar esse bagulho e sei pros meus filhos. Agora, porra, é o beijo macaco do Sérgio Malandro. Eu já dei em várias pessoas, em várias atrizes. Eu dei tomei na um beijo Parleiro. Macaco de uma macaca também. É. Tu vai contar. Aí eu dei o um beijo macaco dela no ar, no programa, né? Aí ela ficou toda, ai meu Deus, o que, que é isso? Na Fernanda Lima? Na Fernanda Parleme. Na Fernanda Parleme. Tu foi casado com ela? Não, eu morei junto. É porque na época que o programa veio pra cá, pro Rio, eu tinha 18 anos. E aí, tipo, eu e a família, minha família, a família dela eram amigos, assim, eles falaram, vamos dividir aqui, porque a gente vai ficar mais seguro com eles juntos aqui. Aí divide mãe, vem pra cá, vem pra lá, e a gente dividiu um apartamento. Eu entendi que você tinha morado com ela, achei que vocês tinham namorado, ficado junto com ela. E vem cá, que legal, né? Porque foi o início de carreira ali pra quase todo o elenco, né, cara? Cara, muita gente começou ali. A Fernanda, assim, todo mundo já tinha alguma coisa. Eu já vinha de outras coisas ali e tal, mas ali foi um grande boom ali mesmo, né? O Paulinho, a Fernanda... O Marcos Mion fez o Sandy Júnior. O Mion fez, é verdade, eu lembro dele. Antes de entrar na MTV. Ah, fez não o Mion? Vi, fez, eu lembro. Mion, ele fazia um judeu. Ele usava um kipá. Isso, eu lembro. É. Que maneiro, hein, Brad? Era turma boa, então, né, Brad? Era bem legal, cara. E era gravado assim, lá num colégio, lá em... Foi, a gente teve que morar em Campinas. Em Campinas, né, cara. E eu morei... Eu fiquei um ano indo e voltando todo dia. Você é de São Paulo? Eu sou de São Paulo, é. É perto também, entendeu? Assim, é, mas é tipo, perto uma hora e meia, então, né? Então todo dia, aí depois a gente foi morar lá. Aí moramos lá, de lá ele veio pro Rio. Quando ele veio pro Rio, aí veio morar aqui. Mas tu é namoradeiro, né, bicho? Eu tava vendo teu currículo aqui. Pô, o currículo dele é bom, ô, Rabelo. Conta aí, Sérgio. Ele quer falar da fofoca aí. Pô, irmão, é Sônia Abrão que tá entrando aqui. Sônia Abrão tá entrando aqui. Vai, Sônia Abrão já tá dentro. Tá falando aqui porque ele... O sogro dele era o Fábio Júlio. Não, que Fábio Júlio? Tá doido, cara? Ué, não. O sogro foi Fábio Júlio. Não, Sérgio, tá errado, Sérgio. É Antônia Moraes. Não, Orlando Moraes. Eu fui namorado dela, fui. Filha da Glória Pires. Isso. Glória é minha irmã, pô. A gente é amigo há tantos anos. Ela e então o Orlando Moraes é que era teu sogro. Isso. Ah, então tu namorou a Antônia, que é filha da Glória e do Orlando. Isso. Porra, aí então a Cléo Pires é. A Cléo Pires é o que tua? É minha ex-cunhada. É. Ex-cunhada. É, o Fiuk não é nada, por exemplo. Ele é só irmão da Ele não é filho da Glória. É, ele é só irmão da Cléo. Não é nada meu, assim, né? Não é nada. É que nem a Glória fez. Eu não sou mãe do Fiuk. Exato. É, vamos organizar a bagaça, bicho. Calma, tu muita namorava gente Antônia. Aí. É muita namorava gente. Antônia. Que é filha da Glória Pires. Irmã da Cléo. Irmã da Cléo, porque por causa do Orlando, que é a Glória Pires. Então, e do Bento. Do Bento e da Ana. Do Bento e da Ana, que são filhos da Glória e da... E o Orlando. O Orlando e a Glória têm 3 filhos, e a Glória tem a Cléo, que é filha do Fábio Júnior. Tá. E você convivia... Não me coloca em problema, e você via a Cléo? Mas e o Fiuk? Vejo todos eles. E o Fiuk? Tu viu o Fiuk? O Fiuk vejo também, gente boa pra caramba. E tu era amigo do Fiuk? Amigo. Essa confusão do cacete. Não tinha nenhuma ligação de família. E você, às vezes... Pô, a Cléo é bonita pra caramba, né, bicho? E tu, assim, em casa, tu passa, puxa vida...
Tô aqui pro lado de cá, podia estar pro lado de lá. Caraca, cara. Né? Será que errei, mano? Porque a Antônia é muito bonita também, né? Porque é uma confusão, né, bicho? Porque acontece esse negócio. A família inteira é bonita ali. E tu, e tu nunca pá e tal. A Antônia assim, é muito bonita, cara. Eu não. Nunca pá. E tu e por que separou da Antônia, brother? Porque a Antônia As coisas assim, pergunta pra por que a Sanji separou do Lucas. Não dá pra saber, às vezes. Nossa, por que você separou da Mari, cara? Eu? Da Mari, vocês são já uma gêmea, sabia? Acho que é o cara, eu tava vindo pra cá, eu falei, cara, eu queria. Assim, uma mulher que é ex-mulher e faz tanto pelo marido, pelo ex-marido. Pô, isso é difícil, hein? É verdade. Isso não existe. É uma relação bonita, é um amor que não acaba nunca, né? Esquece, bicho. Eu quero saber o seguinte. Até porque tem esse fruto aqui, ó. Exato. Que tal? Fala do convidado aqui, que tal? Que coisa. Fala do convidado. Eu tô emocionado, cara. Hoje é o programa aqui, ó. Eu que sou o entrevistador. O Jurandir entrou aqui. O Jurandir, quando entra aqui, ele quer saber tudo. Confusão geral, pô. Meu Deus, o Jurandir. A Antônia, filha da Glória Pires, a Cléo. Você era amigo deles, você convivia com eles, assim, você era bacana essa parada, você se dava bem, você conheceu, como é que foi? Como essa foi a primeira vez como é que você história, chegou lá? Assim, tu chegou? Glória Pires, Orlando Moraes. Porque eu gosto muito deles, o Orlando, pô, eu fiz pegadinha com o Orlando lá na Gazeta, e agora minha amiga, quando ela fazia dança e dê, pra você ter noção da minha amizade com a, caraca, com a Glória. Caraca, faz tempo. É, a Glória Pires é minha irmãzinha, pô, adoro ela. Olha, ali foi rolando, a gente se conheceu e assim, eu já tinha conhecido a Glória, conheci a Glória, na verdade, muitos anos antes, no Faustão, uma vez eu tava no Faustão e ela tava também, e, assim, de colega de Globo e tal, então assim, como uma mãe da minha namorada na época, foi, são pessoas muito educadas, chiques, é super elegantes e eternamente, tanto que eu terminei logo depois, quase um ano depois, eu fiz um filme com ela, é super, com a Glória, Com Pasquim também, né? Com Desapega, Pasquim, né? Chama Desapega, um filme que tá no Telecine, né? Aí. É porque tem aquele negócio de sogra, né? Esse negócio de sogra, as pessoas, né, fazem piada com sogra e tal. Não, mas não, olha aí, né, cara? Agora é uma pessoa. Mas acho que isso é uma coisa antiga, né? Tipo, aquela tipo de sogra que quer morar junto com o cara, na hora de casar. Eu me lembro que uma vez eu levei minha sogra pra Recife e quando chegou na praia tinha aquela placa, né? Não mergulhe, tubarões. Eu fui, tirei a placa e falei, minha querida, vai dar um mergulhinho. Sogrinha, vai dar um mergulhinho. Não achamos até hoje. É, mergulhou, perdeu dois braços. Que horror, Zé. Ha, pegadinha do balanço. Isso aí foi uma piada que eu vi, o cara falando, brincando. Mas você se dava bem com a sua sogra? Porque as pessoas falam isso. Eu me dei, eu namorei antes dela aí. Também. De sogra, não, pelo menos até hoje foi tudo bem, E ela é da tua parada. É, não atriz, tem porquê. Né, vou encontrar a vida inteira, né? É. Imagina se eu tivesse algum problema. Com certeza. E vem cá. Acho que assim, hoje em dia tá tudo tão de boa, né? Bota uma curiosidade aqui. Eu estive em Goiânia outro dia. Acho que foi em Goiânia que eu fui. Lá vem, Jesus. Meu irmão, falaram que o Orlando Moraes... Acho que foi em Goiânia. Foi em Goiânia que eu fui... O Orlando Moraes é dono de uma parte lá de Goiânia toda, que ele é milionário, papapá. Isso é verdade? Eu não sei essas coisas. Eu só sei que eles são de Goiânia, a família, o pai dele foi um cara muito importante ali. A mãe dele é uma mulher muito... Foi a primeira mulher a ter carro, a usar calça comprida, porque era uma coisa que ninguém usava. Uhum. Assim, isso aí é uma mulher genial, donodícia. Ela é, tipo, linda, aquelas fazendeira mesmo... Que em Goiânia tem muita gente bonita, muita mulher bonita, né? E ela é bem essa, tipo... Mulheres lindas, pô. Ela tem uma pele linda, assim, um olhão verde. E... Enfim, eles foram... São uma família bem importante ali no Centro-Oeste. Eles... parece que foram os primeiros que levaram o gado Nelore, acho que pra lá, enfim. Mas eu não... Essa parte de quem é dono, essas coisas... Não, mas, acho que, você namorou, quanto tempo você namorou ela? Eu, 5 anos. Então, tu ia pra Goiânia, né? Eu ia muito pra Goiânia. Eu faz o rir, bicho, pô. Mas é porque eu fui lá fazer show, o cara falou, meu irmão, ele falou assim, tá vendo tudo isso aqui? Você tá pisando tudo aqui no Orlando. Aí eu fiquei amarradão, porque eu conheço o Orlando. Só que eu não sabia isso disso dele, assim, pô. Até quase que eu liguei pra ele pra pedir o pix. Não, mas ele é um mega empresário. Ele tem várias coisas diferentes, assim, pelo Brasil. Além de cantor e compositor. Além de cantor, ele é um mega empresário. Tu não pensou em dar o golpe do baú? Não, não é minha cara. Que horror. Não, seria, se fosse a minha cara... Ai, Rabi, que horror. Eu queria tanto de dizer que horror, da minha solidão. Baú.
dando golpe solidez. Do baú a peça aí, Rabelo. Porra, todo mundo quer dar o golpe do baú. Isso dá mesmo. Na verdade, tem muita gente... Eu acho que no nosso meio tem muita gente hipócrita, né, cara? Mentirosa. É, que faz tipo... Acho que o nosso meio... acho que você é muito das antigas, você sabe também. É, hoje bagunçou demais isso, né, cara? Virou, assim, essa disputa... desesperada pela fama. A gente tava até falando isso antes, assim, a molecada hoje não tem uma referência, todo mundo só quer ser famoso no Instagram, no TikTok, não sei o quê, sem muito conteúdo de nada, sabe? Só por ser famoso. Então, tipo, ninguém vai mais querer ser médico, ser engenheiro, ser nada. Todo mundo quer ser o médico famoso, talvez, o engenheiro famoso. E aí virou uma bagunça, então é tudo pela fama, pela grana, pela aparência, pela beleza. Eu vim de uma geração que, assim, eu aprendi com os atores mais velhos, com a galera mais velha, que era tipo assim, eles foram humilhados pra caramba. Eles tinham, pô, você sabe muito bem disso, os atores, as atrizes mais velhas eram consideradas, assim, tipo... qualquer coisa, não era coisa legal. Hoje é tipo, não, é glamuroso, é a fama, o dinheiro que dá rápido. O cara se ferrava, ia fazer teatro. Então, assim, eu era Cleide Acunes, uma galera das antigas mesmo. Tipo, sei lá, a própria Irene, todos. Eu vejo essas pessoas muito como os meus tutores, assim, sabe? Eu nunca tive padrinho pra nada também. Então, eles tinham um respeito pelo lance da arte, por desenvolver o seu talento, o ofício, sabe? Tipo, né? Pelo ofício, que é muito diferente, talvez, do que é hoje. E tá um pouco bagunçado. Isso faz com que o público também fale, pô, as coisas estão meio qualquer coisa. A gente assiste um produto, não tem. Parece que você não se envolve, não sei o quê. Mas eu acho que também tem que entender quem que escolhe, os produtores de elenco, os diretores, os autores, também entender que assim. Ninguém assiste um filme, ninguém assiste uma novela porque tem gente famosa de TikTok, de Instagram. Tem ou só não sei porque quantos mil seguidores, né? Você assiste um filme pelo quê? Não tô julgando essas coisas, até porque hoje eu trabalho pra caramba no meu Instagram e TikTok. Tem que trabalhar, a gente tem que se adaptar TikTok em todas as coisas. Você não tá aqui no podcast. Sim. Mas se a gente... Você alguma vez, algum filme, alguma série por conta disso? Nunca. Eu acho que, assim... E as pessoas estão ostentando muito. Né? Todo mundo está ostentando muito na rede social. Né? Aparece com carrão, aparece com... Como é que as pessoas ganham tanto dinheiro? Sinceramente, eu não entendo direito. Eu até hoje não consigo entender direito como é que as pessoas fazem tantos milhões, tanto dinheiro assim tão rápido. Tem avião, tem... Uma coisa curiosa é a filha da VTube, né? Filha da VTube. Com seis meses fez 1 milhão. Aí eu não entendo isso. Então, eu demorei a vida. Mas a criança nem fala. O que ela faz? Que publicidade é essa que ela faz? É isso que eu não tô entendendo. Eu não consigo calcular isso aí direito. Depois vocês me explicam. Você tá falando uma coisa muito bacana, que é o negócio de valores. Eu gosto de brincar aqui, eu brinco, mas às vezes eu gosto de falar sério. As pessoas hoje em dia, por que está acontecendo isso? Porque hoje em dia um jovem de 15, 16 anos, ele hoje está ganhando mais do que os pais. Um cara hoje que é YouTube... muito mais. Pá, o cara, desinibido. Ele que ganha um dinheirão e, de repente, ele acha que ele não tem mais que obedecer o pai, né, a mãe. Ele fala, não, quem manda sou eu, porque eu ganho mais do que você. Porque eu ganho mais do que você. E estou ganhando muito dinheiro, essa molecada. Essa molecada de 18, 17, 19 anos, 16, 15 anos. Tem mulher que joga aquele negócio que a gente estava conversando outro dia, de jogos... Sim. Pô, tem os moleques que ganham dinheirão com aquele De pôquer, não sei o quê também. Videogame. Negócio de jogos, Videogame. Gamer. Não, de game. Tem uma molecada, meu irmão, que os moleques estão milionários e, de repente, eles acham que, por causa disso, eles podem desacatar os mais velhos ou os pais. Isso tá errado. É um momento muito diferente, né? Tipo... Quanto tempo você demorou, por exemplo, desde que você começou sua carreira, para você, tipo, conquistar suas coisas, assim, uma grana, é muito mais... Tinha uma dificuldade muito grande, sabe? Sei disso. E, assim, não era qualquer coisa que você fizesse, que chamasse a atenção ou viralizasse, igual é hoje, que faria você ter... Tu tinha que estourar uma música. Você tinha que fazer alguma coisa com algum conteúdo. Que pudesse audiência. Era complicado. É com algum conteúdo. Tanto que sempre existe o reverso, assim. O cara que às vezes é famoso ali, quer depois virar ator, não sei o quê. Eu acho que todo mundo tem condições
de ser ator, de ser apresentador. Eu acho que isso é tudo uma coisa que a gente desenvolve, sabe? Tipo, você pode aprender e você pode ter o seu talento e o seu carisma. Carisma é uma coisa de cada um, e você vai saber, vai levar o seu. Você tem um carisma só seu, você tem o seu. E assim, pode surgir pessoas novas da internet que tem um mega carisma e tem uma conexão com essa molecada muito maior do que a gente, já que tá em outro tempo. Mas, ao mesmo tempo, o que eu fico preocupado é com... A vontade de ter conteúdo, de aprendizado mesmo, sabe, dessa galera. Quase nada, assim. Ninguém quer muito ter várias ferramentas para poder usar. Você está falando que hoje, os sonhos hoje mudaram um pouco. Antigamente você sonhava. É claro que ainda continua. A pessoa quer ser um médico, a pessoa quer ser um juiz, um advogado, a pessoa quer ser... Só que hoje em dia os sonhos mudaram mais para a rede social. As pessoas... Imagino, porra, eu vou explodir na rede social. Sabe, sim, porra? Só que todo mundo tem que ter uma rede social. Tipo, eu cobrei isso da minha irmã. Minha irmã é psicóloga. Eu falei, não, você tem que abrir seu Instagram, você tem que bombar seu Instagram. Porque... Mas ela falou, cara, eu sou psicólogo. Mas pra divulgar o trabalho dela, pra ela poder ter mais... Pra ter mais paciência, não sei o que e tal, mas... Poxa, se você for ver, todo mundo tem que se expor, sabe, hoje. Hoje é tudo assim, velho. Sim, é muito diferente da nossa época, que as pessoas compravam uma revista pra saber do artista, uma... Tinha que correr atrás para saber da vida de um artista. Hoje em dia você tem que... Você vê o artista aqui na casa dele, no banheiro. E todo mundo é de certa forma, conhecido, né? Tipo, tem médico com 1 milhão, tem cara que cuida de planta com 1 milhão de seguidores. Verdade. Não, qualquer coisa... Tem gente que tá doente, ele não vai no médico, ele olha assim, ele vai na internet e começa a ver, não, o remédio é isso, o remédio é aquilo, blá, blá, blá. E o público virou psicólogo, né? O cara conta tudo. Não, eu não tô bem hoje, não sei o quê, eu vou fazer uma operação porque eu não tô me sentindo mal. E ele faz a terapia com o público. É verdade. Tá, cara, mundo louco, né? Autoajuda. Muito doido, né? Muito narcisista, né, cara? Vendo a live da Suelen... Como é que é aquela live daquela menina que eu tava assistindo? Muito bacana. Como é que é o nome? Suelen o quê? Nefertari. Nefertari. E ela falando da autoestima... E uma porção de gente, pai e tal, e depois as pessoas comentando, você me ajudou muito, entendeu? Então, por um lado, é uma nova estrada que para muita gente dá certo e é legal, cara. Sacou? Só que ao mesmo tempo, mas é verdade, é verdade. Meu irmão, você está triste, você entra na internet... Não, foi o que eu falei, não existe mais ser humano, agora só existem coaches. Você tem psicologia na internet, você tem autoajuda, você tem tudo na internet. Mas é uma doideira, porque também, tipo assim, a criança que não tem like, aí ela já fica, tipo, se sentindo mal, porque, eu tô feio, eu tô não sei o quê, sabe? Tipo, aceitação. E isso vai fazer, assim, tipo... O que que ela... Ela fez... ela é uma criança, você não vai lembrar de tudo que você fez quando criança, mas quando você estiver velho, você vai falar, cara, o que que você fez na sua adolescência? Você lutou pelo quê? Ah, eu fiz vários videozinhos de TikTok, sabe? O que que realmente de conteúdo isso vai ter, entendeu? Porque assim, você, de alguma forma, você queria ser artista, você tinha uma alma artista que você queria se expressar. Então você foi chegando lá, você foi atrás de um teste, chegou... Entrou num SBT, você foi atrás, foi fazer um teatro, Sim. E aí você se expressou. Só que você criou uma história pra chegar nisso aqui. Aqui é um canal aberto pra todo mundo que às vezes tá que ficando muito. Não precisa de estudo, não precisa de nada. Muito confuso, muito louco e muito perigoso, vazio, sabe? Tipo, o que que vai ser realmente psicologicamente dessa geração com 40 anos? Eles vão estar. Eles construíram o quê? Eles foram atrás do quê, sabe? Porque, ok, no mundo inteiro tá tendo isso, mas o nosso país é um país já que é super pobre no sentido cultural, sabe? Tipo, as pessoas recebem pouco incentivo de realmente querer ser um cara diferente. Aqui tem muito essa cultura de o cara que era o nerd era o idiota do colégio, né? Não era o cara que é legal. E você vê os gringos lá nos Estados Unidos. O cara que era o nerd virou o dono da Apple, sei lá, virou o dono da... E é legal você ser quanto mais nerd possível. Aqui não, tipo... Então a gente já tem um pouco isso, sabe? Tipo, de julgar quem tem muito conteúdo, tem não sei, quer ser cult, quer ser não sei o que lá. Então é meio perigoso pro nosso país, que já é meio, bem superficial. Mas qual é a solução? Não tem solução. A solução isso é não tem, já era agora. Não tem solução. Já era, é ver o que vai dar. O negócio é você se enquadrar na parada e fazer da sua parada a melhor coisa, entendeu? Porque você tem que fazer dessa parada a melhor coisa, porque o mundo andou, brother. Sim. Quando é que a gente vive dentro desse quadrado aqui?
Pois é, mas... A gente vive num Big Brother o tempo também. Todo. A gente vive num Big Brother. Tudo que a gente faz, a gente é filmado. Mas você não precisa fazer tudo também que as pessoas fazem hoje, entendeu? Não, por exemplo, eu não me vejo dançando, fazendo uma dancinha. É. Então é uma coisa que... Desculpa, mas eu não me vejo fazendo tudo, isso. Não, pra tudo conseguir bem, mas, que as pessoas... Mas de repente você tem que entender que aquela pessoa que faz a dancinha... O problema é dela. Ela também tem um conteúdo. É uma forma dela se expressar. É uma forma dela se expressar. É um trabalho onde ela está, de repente, recebendo um sustento. E daquele sustento fazendo outras coisas. Mas era igual era antigamente, o moleque, evoluiu, moleque queria jogar bola. Eu não me vejo. Antigamente respeito era jogar bola. Tu é fresco. Eu não respeito o TikTok aqui. Tu até, ô Rabelo, tu é fresquinho. A gente pede aqui pra tu fazer o TikTok do papagaio, você foge. Ué, bicho, porque eu não gosto, me sinta à vontade. O que você quer que eu faça? Que eu finja uma coisa que eu não tô afim de fazer? Eu não. Mas ali eu tô ganhando pra isso. Eu tô fazendo musical, uma coisa que eu gosto, que eu estudei pra isso. Isso, mas no TikTok, se a gente fizer aqui uma dancinha e começar a ter um dinheirinho, tu não vai querer fazer? Eu tô tentando, vocês estão brigando. O pau que come. Sabe como é que é? Eu só joguei uma reflexão aqui. Ele acha, porque ele fez o Zorra Total, ele era namorado da Juninho Play, entendeu? Ele acha que pá, que não pode fazer o TikTok. Faça o TikTok, meu irmão. Eu acho assim, na real, eu acho que... Eu não falo isso, quem sou eu pra falar? Eu faço essas paradas. Eu faço. Tu não faz TikTok, não, pô? Se eu fiz propaganda, não vou vender um produto hoje na internet? Eu vendo do mesmo jeito. Se eu fiz... Qual que é a diferença? É um comercial, a questão, né? A questão, eu acho, só assim, é a coisa que generalizou total. Você vai num colégio, todo mundo faz. Não é uma questão... Um cara vai lá e faz, ele é conhecido ou faz aquele... É toda... Até o professor tá se filmando, entendeu? Então, a gente tá vivendo num momento que... Pouca gente tá no real aqui mesmo e tá todo mundo postando. Você vai num show, são 70 mil iPhones lá, telefones filmando o show e ninguém tá vendo o show. Então a gente tá num momento muito louco, cara. Aí tu vai comer, ninguém conversa, ninguém fica filmando a comida. Tira foto da comida. Eu faço isso. Tô falando uma coisa que eu faço. Isso eu não faço, eu como a comida. Eu falei isso hoje de manhã, eu tava esperando pra gravar e aí olhei pra sala de estar, não tinha ninguém conversando, todo mundo assim. É horrível. E eu falei, caralho, olha só, antigamente a gente conversava, né? E hoje em dia ninguém conversa mais com ninguém. É isso aqui, acho que o momento de conversar vai ser um podcast. Vai ter que criar um podcast pra todo mundo. É verdade. Ah. Bicho, porque é um bagulho. Não que não esteja acontecendo isso. Mas é quase... É uma sala de WhatsApp pra vocês conversarem. É. Mas você sabe que outro dia eu tava num restaurante e tinha um casal, que acontecia o casal conversando. Não. No telefone. Não, não é possível. Eles estavam falando com amantes, não estavam falando com eles. Devia ter mais. Era um trisal ali, devia ter mais alguém. Agora, a gente vive nesse bagulho. Não é se render a isso, mas a gente tem que aproveitar isso, que é o seguinte: da forma correta, pessoas inteligentes, as pessoas que são muito inteligentes, estão fazendo disso aqui, riqueza. Sabe, eu acho isso. Mas posso te falar uma coisa? Classificado do Globo? Você ia lá para tentar arrumar um emprego? Isso aqui é um classificado. Gente. Não, com certeza. Você foi muito inteligente. Isso aqui é sua emissora. Você faz uma cara. Independência. Você tem uma emissora na mão. Porra, isso aqui é uma emissora. Mas posso te falar uma coisa? Ótimo, eu faço isso, você faz isso, ele faz isso. Só que a gente viveu uma coisa de verdade. Eu vivi. Eu andei na rua sem celular, eu brinquei, minha mãe não sabia a hora que eu ia chegar. Eu ligava pro meu amigo e falava, vou chegar às 5h30, ele tinha que estar me esperando às 5h30. Com certeza. E assim, a gente viveu isso ainda. E essa galera que não viveu e não vai viver e não vai ter mais como. É isso que eu tô conversando, entendeu? Tipo, o que vai rolar? Não sabe. Mas aí é que tá. Aí é que tá a parada. Mas não conhecer é melhor, porque aí não tem nem referência, entendeu? A gente que tem aqui, a gente acha uma coisa muito louca. Eles não sabem, você chega pra essa galera, infelizmente, você vai conversar, olhar no olho, às vezes não consegue olhar no olho, não consegue trocar uma ideia, cara. Você não consegue, tipo, ter um diálogo muito grande, ficam quietos, sabe? Tipo, aí vão pro celular. Tem dificuldade de emoção, ainda veio a porra da pandemia que fez todo mundo ficar dentro de casa, trancado, com medo, com não sei o quê. Aí todo mundo com TDAH, não sei o quê, milhões de... Pô, a minha irmã é a que mais tá trabalhando. Trabalhando aqui no mundo, eu sou os psicólogos. Eu vou te falar uma parada, bicho. Então vamos lá, já que o assunto aqui é assim, o assunto tá bem sério, tá bem curioso. Não, é um papo legal, que irmão, é um papo atual. Irmão, vou te falar uma parada. Eu sou da época, meu irmão, que eu, pra conquistar uma menina, eu tinha que sair, ir pra uma festa, dançar. É. Chamar ela pra dançar, pá, ficava a noite toda dançando, pá, pra tentar, de repente, sair dali um beijo e tal, bobagem, de repente sair. Eu ia ali tentar conquistar uma pessoa. Hoje, irmão, com era essa saudável, parada aqui. Né? É saudável, né? É sal de Tinder,
esses bagulho aqui que eu nem sei, porque vários amigos meus têm esse negócio. Hoje em dia, meus amigos não conquistam nenhuma mulher. É um catálogo. No olho a olho. É um catálogo. Eles falam que, vai lá, transa, vai embora. E às vezes até dá certo, até namora a menina. Muito casa, difícil, mas tem filho. Tem. Não, mas eu conheço, eu tenho amigo meu. Mas que eu acho que não é Tinder, aí você tem uns outros de relacionamento que é mais sério. Não, é toda a mesma coisa. O próprio Instagram é um isso. Mas hoje é o seguinte, hoje você não precisa saber mais o que é a pessoa... Já vem aqui, ó. É, um exemplo. Gosta de viagens, gosta de beber vinho. Ela é surfista, ela malha, ela gosta de ler livro e tal. Ela já vê o perfil dela. Já. Aí você se coloca no perfil dela. É. Se tu quer conquistar, tu fala assim, ó, meu apelido é praia, porra, eu sou... Gosto de sexo. Me chamo de sol, eu sou um cara que tem 3 pranchas na minha casa. Enfim, você vai falar a linguagem dela. Então hoje, isso é uma evolução ou é um regresso? Porque eu sou da época que você ia pra guerra mesmo, sacou? Você tinha que conversar, tinha que fazer risada. Eu acho que é legal, você tomava muito fora, sacou? Muito fora. E bababá, porque você não sabia, de repente, aonde falar o quê. Aqui a pessoa já você fala conquistava, tudo. Você conquistava, você conquistava. Não era a sua melhor foto, o que você quer escrever que é você. Mas e é não a tecnologia. É, entendeu? Mas aí não perde um pouco a coisa da descoberta, do mistério, da coisa que, pô, você conhecer uma pessoa, porque você chega ali, já sabe tudo da pessoa. Aí. Você tá no Tinder? Tu tá nesse aplicativo? Nunca entrou? Você é um santo agora. É um santo. Aqui é isso, não tá. Diretor, não tem nenhum aplicativo. Você tá solteiro? Diretor, vamos entrevistar ele. Diretor, você tá no Tinder, você tem aplicativo, o nosso diretor Silas. Nós. Como? Ele falou que tem prós e contras. Prós e contras, tá. Qual a sua opinião, então? Prós. É o... Diretor Silas está falando. O prós que atrai as pessoas. Atrai as pessoas. O pró é o seguinte, você pode conhecer alguém totalmente fora da sua bolha, até em outro país, que você não conheceria no seu dia a dia. É, você pode conhecer uma pessoa fora da sua bolha que você não conheceria. E o contra? E o contra? Que pode ser louca essa pessoa. Que essa pessoa pode te matar. Como qualquer uma também que você conhece. É verdade. O prós e os contras. Ô, bicho, hoje em dia meus amigos todos estão nesse negócio. E digo mais. O cara pode assaltar. A pessoa pode assaltar. O tal do Instagram. Hoje em dia, antigamente, a pessoa perguntava o telefone da pessoa, né? Vem cá, me dá seu telefone e tal. Hoje em dia é o Instagram. Você já sabe a vida da pessoa, onde é que ela foi. A pessoa não sabe nem quem é a pessoa. Vê na rua, aí gostou, a pessoa fala, oi, tudo bem? Me dá seu Instagram, porque ali começa a conquista. Manda um direct, manda não sei o quê. E começa a ser a vida. E é normal, não é uma coisa errada. É uma coisa normal. Hoje em dia que acontece é hoje, bicho. E as pessoas se apaixonam, namoram, e de repente casam e têm filho tudo. Acho que é muita carência, às vezes, eu acho. Não sei. Eu não condeno nada, acho que cada um. Sei lá. Se conhece do jeito que quer. Sei lá, tá tudo muito doido. Você não acha que tá mais doido hoje do que era? Porque na verdade, antigamente a galera era muito louca, real, só que era muito compromissada. Hoje em dia é todo mundo muito louco e sem compromisso nenhum. Hoje abriu a porteira mesmo, assim, eu tô dizendo... Hoje tudo é filmado, bicho. Então você acaba vendo... Você não pode vendo... fazer nada. Não, mas você acaba vendo coisas e você fala assim, caramba, isso existe? É. Meu Deus, isso existe? Olha, isso existe! É. Caramba! É verdade. Não acredito, isso existe. Você acha que você só ouvia falar. Você não entraria num aplicativo desse? Porra, eu não entraria porque eu não sei nem mexer nesse bagulho, sacou? Porque agora seria engraçado eu entrar nesse bagulho. Só que é pegadinha do malandro. Eu não sei mexer. Eu não sei mexer agora. Meus amigos todos estão. E eu não sou contra, não, porque eu acho o seguinte. Eu tenho um amigo meu que casou com a menina e teve filho. Como é que você chegou na Xuxa? Na Xuxa? Como é que eu cheguei na Xuxa? Porra, bicho. É uma história tão longa, brother. Porra, todo mundo quer saber da Xuxa. As pessoas têm curiosidade. Ela foi Miss Objetiva, eu fui lá, vi que ela fez Objetiva, aí liguei porque eu queria levar uma loura no Cidade Contra a Cidade. Aí, pô, ela foi representar a loura. Aí eu tinha uma namorada que era morena, que representava a morena. Aí a mulata era Solange Couto, que era a mulata do Sargentelli. Teve aqui, né? Eu trabalhei com ela. Linda, maravilhosa. Querida. Era uma das mulatas mais lindas do Sargentelli.
Aí ela foi representando... Mulatas do Sargentelli, era famoso isso. Ela foi representando a mulata, a Xuxa Loura e a Brunet. Não, não foi era Brunet, não? Foi, até quem foi a Lília, que foi mulher do Rickson Grace. A Lília Stravix. E depois virou Kim. Ela foi representando a Morena. E nós ganhamos disparado. Aí eu chamei a Xuxa para fazer parte da minha equipe. Virou minha irmã. E, pô, a gente foi crescendo junto. Virei o príncipe. O príncipe tá meio esculhambado, mas agora... mas eu fui o príncipe da Xuxa, meu. Se você sonha com o seu príncipe encantado, cuidado. Pode ser o Sérgio Malandro. Ai, ai, ai. Agora, me diz uma coisa, ó. Atenção. Atenção o quê? Atenção. Ah, tu mora no Rio? Teu caso aqui em São Paulo. Pô, eu duvido que não tenha um supermarket perto da tua casa. Tem do lado de cá. Eu quero compras do supermarket. Por isso que eu gosto do supermarket. É o que eu falo pra você que tá me vendo. Ah, as pessoas pensam, Sérgio Malandro, o supermarket é no Brasil todo? Não, é no Brasil todo. O supermarket é só no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro. Mas dominou o Rio de Janeiro. Tá dominado. Você sai da rua, tem um supermarket aqui, supermarket ali, supermarket lá. E tem mais. O mais importante que é o que eu falo. Por exemplo, se você traz esse QR Code aqui, Gluglusado. Vai baixar esse aplicativo, Superclube. O que vai acontecer com você? Você vai fazer parte do Superclube. Supermarket. Aí você vai ter as promoções especiais. Todas, ofertas. Está tudo aqui, está escritinho, ofertas. Então pá, é fácil, você entra aqui. Agora, uma coisa muito importante do supermarket. Supermarket é o seguinte. Ah, é um supermercado igual aos outros? Não, não é. Você vai fazer compra para a sua família? Então, a sua família é a coisa mais importante da tua vida. O que você quer? Você quer chegar lá... O produto tem que ter qualidade. Opa. Então o supermarket é muito chato o negócio de qualidade. Muito chato. Outra coisa, tem que ter preço justo. Opa, isso eu tô vendo. Você vai fazer compra para sua família, tem que ter preço justo. É importante isso. Você quer economizar, você quer preço justo. O supermarket se preocupa muito com o preço justo, porque ele pensa na sua família. Então quando você for no supermarket, você vai notar que é diferenciado. É diferenciado. Vai lá e depois você me conta. E baixa aqui o aplicativo, né? Baixa o aplicativo. Superclube, supermarket. Porque a qualidade dá o CPF no caixa. O pessoal está sempre muito bem educado. É diferenciado. Eu faço supermarket, eu vou no supermarket. Eu também. Perto da minha casa tem dois supermarkets. E volta e meia eu vou ali, babá, eu fico vendo. Não é porque eu sou artista que as pessoas veem blibli, não. Eu fico vendo o atendimento das outras pessoas. E todo mundo está sempre falando, puxa vida, Serginho, aqui é um preço justo. Exatamente. Porque supermarket... É preço! É perto! É supermarket! Eu quero é preço. Meu Glu-Glu, qual é o teu time de futebol? Corinthians. Corinthians. E você é o quê? Eu sou Fluminense, meu irmão. Eu tô perto de ganhar a Libertadores. Você nasceu aonde aqui no Rio? Eu nasci no Rio de Janeiro. Aonde? Maternidade, pô. Na maternidade, pô. As crianças, quando eu nasci, todas ficavam dizendo, chorando. Eu já olhei pra minha mãe e fiz. Aí tomei um tapinha na bunda, meu pai falou, essa criança vai ser esquisita. Você sabe que você é um ícone, né? Você criou um jeito só seu que vai ser eterno. Não cara. Tem ninguém igual, não tem ninguém parecido, não vai ter, né? Você sabe, né? Eu sei lá. Ele sabe. Isso sim. É uma legenda viva. Agora vem cá, você sabe que a gente tem amigos em comuns, né, bicho? Porra. Lá vem, meu Deus. Sabe que a gente tem eu vou ligar pra uma pessoa aqui. Ah, meu Deus. Jesus. Essa pessoa pra quem você vai fazer isso mesmo, sabe, Sérgio? Sabe muito da tua vida. É mesmo? Eu vou. Como a gente sabe tá da vida a gente tá aqui do ao vivo. Wagner? A gente está aqui ao vivo. Ela é atriz. Ah, ela é atriz. Modelo. Manequim. Ela é atriz. Coreógrafa é bailarina. E dubladora. É dubladora nas horas vagas. Alô? Tina Caras! Tina! Eu não acredito. Tina, você não sabe, Tina. Tina, você está ao vivo, Tina. Você está ao vivo aqui no Papagaio Falante. Tina Caras, grande atriz, grande amiga minha, muito amiga minha. E quando eu falei pra ela, olha, o Wagner... Santo Esteban vai estar já com a gente lá. Ela falou assim: ai, eu sei tanta coisa dele. É o quê? Olha, até te corrigiu. Bota no vídeo aí.
Tina, cara. Cara, você tá bonito. Ela fez peça comigo, eu e ela, a gente fez uma peça no Vidigal que chamava... Ele é um ótimo cameraman. A frente fria que a chuva traz. Como é que é? Como é que é? Não é? É que tá mostrando pra câmera. Hã? Estamos ao vivo aqui, Tina. Estamos ao vivo aqui, ó. Olha o nosso querido Wagner aqui. Meu Deus do céu. O Wagner é 26 centímetros. 26 centímetros? O que é? O que é? 26 centímetros? Puta, como é que é? Que isso, bicho? 26 centímetros. O que é isso? Ô, oh, porra! Porra, é maior que o Kid Bengala, porra! Que é isso, é o Kid Bengala da novela? Tina! Pô, Tina, que declaração maravilhosa! Mas como assim? É isso mesmo? Fiquei sabendo! Ué, ficou sabendo como? Viu a... Viu o dito cujo? Fala a verdade! Nunca vi! Mas o Wagner é garanhão e ele pegou várias amigas minhas! Jesus amado! Tudo! Ei, Sônia Abrão! Não foi o que eu soube, hein? Baixou a Sônia Abrão. Tina, alguma eu, amiga... Eu vou ficar quieto aqui, alguma só beber água. Dá mais água. Alguma amiga famosa pra gente dar um furo aqui, uma coisa assim. Uma coisa assim que... Conta porque... aí, conta, conta aí. Conta, Tina. É a Tina Abrão. É a Tina Abrão ao vivo aqui. Tina papagaio falante. É a Tina Abrão. Deixa ela falar. Famosa que eu saiba é o Wagner. Só namorou, né? Não pegou. Namorou. Namorou. É um menino sério, então. Qual que ele namorou assim, famoso, assim, bem famoso? Deixa isso pra lá, chega, já Tina Brão, já na tarde é sua, virou aqui. Fala. É Google. Ah. Vamos lá, Google. Fala, Tina, fala. Fofocalizando. Tudo. Fofocalizando. Tô sofrendo muito aí, Wagner. Cara, não tá muito fácil, Tina. Tina, cara, cara. Cara. Ah, numeróloga, Tina, agora ela vai fazer o faz, conta o... Ela é numeróloga, ela é numeróloga, ela vai fazer São Paulo. Não, Malandro, só faz tempo numeróloga. É. Você tá fazendo aquelas coisas que... Você viu que de números ela entende, né? Ela chegou já falando. Falou que é... Faz as coisas dos números. Então, faz o número do malandro aqui. Números não, ela entende. Não, não quer fazer meu número agora. Mas é legal... Eu tenho medo. Eu tenho medo. Não quero saber número nenhum. Eu quero saber o seguinte, quero saber uma história. Você fazia peça com ele lá no Vidigal? A gente isso? fez uma peça que era a dirigida pelo Caco Ciocler. Isso tem alguns anos. Isso tem... Foi em 2006, cara, isso. É. Caramba, bicho. Então tem... Pô, tem tempo, 2023, hein? Tem quase 20 anos. Tem 17 anos isso. É. E você fazia par romântico com ele na peça? Como é que é isso? E a peça era uma bagunça, viu? Era? É, a peça a era... A peça não tinha par romântico, era um monte de piriguete. É. Era uma peça do Mário Bortolotto, era uns playboys alugavam uma laje no morro pra fazer uma festa. Uma festinha. É, coisa bem... E era meio pra retratar essa coisa da sociedade. Era um monte de patricinha e playboy que alugava uma laje no morro pra fingir de favelado, mas não queria saber de favelado por perto. É, era bem polêmica. Pô, legal. Legal, bacana. É. E me diz uma coisa, Tina, você... Ai, Jesus, então, amado. Tu não tem nenhum, assim, alguma coisa engraçada pra falar dele, assim, alguma coisa que vocês fizeram juntos, assim, papapá, que nós estamos aqui ao vivo. Cara, aqui. Na época que a gente vivia grudada, tipo, melhores amigos, sabe? Estamos chegando. Estamos chegando. Vamos lá. Estamos chegando. Tina, naquele dia mais triste. Vou perguntar. Ele e minhas cachorras. Opa. Você já fez um glu-glu com ele, assim, tal? Coisa pra que mim, isso? Coisa pra gente. Nunca fiz um glu-glu com o Wagner. Se eu tivesse feito um glu-glu com o Wagner, eu falaria, gente. Falaria mesmo? Falaria. Ah. Não, não, a gente é só amigos, né? Não. A Tina... Nunca rolou. A Tina é uma mulher séria. E agora que não vai rolar mesmo. Tina tá bonita, agora né, agora não vai rolar porque Tina... você acha que ele não tem chance agora, pô? Agora ele tá galanzando. Nem o homem mais tem chance comigo na face Jesus, da terra. Meu Deus, você se fechou para o amor? Você se fechou para o mundo? Para o mundo? Não, não me fechei por amor. Eu tô muito aberta por amor próprio, claro. Qual foi a última vez... Qual foi a última vez que você ficou com alguém, assim, tem muito tempo... A última vez que eu fiquei com alguém foi com um palestino de Israel, palestino cristão, não muçulmano, e foi em 2017, tem seis anos isso. Mas
Faz 6 anos que você não namora ou 6 anos que você não faz gru-gru? Eu vou até no banheiro. Faz 6 anos que eu não beijo na boca, que eu não faço mais nada, gente, que eu estou muito feliz. Bota o Instagram dela aqui pra gente ajudar a Tinos. Bota aqui o Instagram. Falou que há 6 anos que ela não faz nada, bicho. É verdade isso? Tu virou freira agora? Não, não é freira não, meu. É, minha vida só deu, só andou pra frente. Depois que eu abandonei o sexo. Melhor coisa que eu fiz na vida. Que isso, bicho? Ô, Tina, vamos ficando por aqui mesmo? Bom. Ô, Tina, você quer mandar um beijo aqui pro Wagner aqui que tá te olhando? Manda um beijo pra ele aqui que tá te vendo. Wagner, eu quero te mandar um beijo. Você é um querido, é um bom menino, um bom rapaz, agora virou um bom homem. É isso aí, sucesso pra você. Beijo, Tina, sucesso, saudade de você. Até parece. Também. Conte mais segredos do malandro. Um beijo, Titina, nós te amamos. Pra vocês saberem, é só entrar no Instagram dela agora. Beijo, Tina. Beijo. Um beijo. Tchau, Tina. Ai, cara. A Tina é muito gente Meu boa. Meu Deus, Sérgio. Me diga uma coisa, como é que é essa história da macaca aí, brother? Que você. Macaca te agarrou, te Foi o beijo do macaco, como é que você o dá? Beijo então, do macaco. Agora eu tô com medo agora. Que você tenha de beijo do macaco depois de umas informações. Não. Pode ficar tranquilo que com você. Como é que foi a história do beijo do. A macaca que te agarrou, que tá aqui? Falou, meu irmão, fala da macaca, o caso da macaca. Cara, eu contei essa história no Porchat, mas aí depois eu contei num podcast que chama Vênus e viralizou lá. Mas enfim. Essa história é o seguinte, eu fazia Sandy Júnior, eu tinha 16 anos, e meu personagem era o nerd, o zoado e tal, então tudo aconteceu com ele. Aí um dia, no episódio, tinha um circo do lado do colégio, e tinha um chimpanzé. E esse chimpanzé fugia do circo e ia parar dentro do colégio. Nisso, meu personagem estava vendo as meninas se trocarem dentro do banheiro, bem aquela coisa de seriado americano e tal, eu lá vendo as meninas se trocar. Eu olho pro lado, tem uma macaca, que era essa macaca, e ela me olha e a gente ficava... A historinha era que eu saía correndo no meio do vestiário e aí a macaca vinha correndo atrás de mim e passava assim, todo mundo procurando a macaca e eu passava correndo no pátio, passava no corredor, na sala de aula, na sala de química, não sei o quê, e a macaca correndo atrás de mim. Ok, até aí. A macaca, que chamava Xuca... Que era uma macaca que já tinha ido no SBT, já tinha causado coisa pra caramba. Uma vez ela foi era lá... Era um chimpanzé? Era um chimpanzé. Porra, aquelas grandonas. Gigante, mesmo. Ela tinha uma vez ido no Jô Soares, cismou com câmera lá, arrancou a calça jeans do câmera assim, pá, numa mãozada. Uhum. É que muito aí? Forte o bicho, é muito forte. Aí, ela tava no cio. Então, ela... Caraca, no cio. Ela tava bem irritada. E pra ela correr atrás de mim, tinha que ter um motivo. Qual que foi o motivo que o treinador conseguiu ali? Eu soube que tu era uma banana. Tipo isso. Sabe o cachorro, no final? Porra. Ela corria, pegava a minha perna e ficava chunchando na minha perna. Caraca. No final da corrida. Uhum. E nisso, ficou assim, uma semana eu gravando com aquela macaca correndo atrás de mim e ela... Porra, esse cio não passava, não? Esse cio não acabava, não? Não acabava, acho que o cio é bem longo lá e tal. Enfim, a macaca é uma vítima junto com... Eu também, eu e a macaca somos vítimas nessa história. Por quê? A macaca, ela não devia ser muito bem tratada. O treinador era um cara meio estranho, assim, não tinha uns dedos, assim, tinha um monte de cicatriz. Ela pegou, ela tirou, né? Porra, o cara não tinha uns dedos. Podia perder essa, cara. Por que tu acha que não tinha algo errado ali, velho? Assim... Porra, ela não tinha dente. Ela não tinha dente. Imagina como ela tinha. Macaca acabou com os dedos dele, brother. Enfim, e nisso ela causou várias coisas. Um dia ela bateu num segurança da Sandy Júnior, que era um cara gigante. Ela voou assim com as quatro patas, plau, e o cara voou longe. Ela abriu uma jaula assim com a mão, estourou todas as grades, fugiu mesmo um dia lá do colégio. Porra. E ela cismava com a bota. Então eu tinha uma bota que nesse final ela pegava essa bota e ficava fazendo um barulho de macaca, né, tal. E eu desesperado, tinha 16 anos. Caramba. Ok, nisso eu fui criando um pânico e a macaca criando um ódio. Né, porque, pô, ela foi... Foi crescendo. Por que da que eu mesma tenho que correr forma, atrás, né? Desse cara? Exatamente. Eu cada vez mais medo e ela cada vez mais raiva. Caiba. Tadinha. Ok. Fui gravar essa, você sabe como é que é. A gente grava tudo fora de ordem. Então, eu fui gravar esse início todo, que era eu dentro do armário, por último. A última coisa que eu fui gravar.
Aí viraram, eu assim, tremendo, que era o único momento que eu ia ficar parado, literalmente, do lado da macaca. Ok, o diretor falou, ó, nós vamos fazer aqui numa sala de aula, porque a gente fazia mesmo no colégio, eles criaram quase, a gente chamava até de projeca, que era tipo um projac lá em Campinas, né? É, ele falou, vamos fazer um fundo falso, um chroma key, você tá de costas, eu vou botar a macaca, você só olha pra ela e, ah, berra, desenho animado. Ok. Eu parado lá, assim, tremendo. Acho que ela já sentiu, assim, cara, esse cara tá parado, sabe? Que beleza. É. Finalmente eu vou pegar ele de jeito. É. Eu já não vi nada, sabe? Eu parado, assim, quando o cara tirou a corrente dela, foi tipo UFC, porque ela me arrancou, assim, e já subiu em cima de mim, e ela batia com a, assim, com a mão mesmo. Pá, que isso, pá, tipo, porrada, cara. E aí ela me girava, assim, começou a me girar dentro da sala de aula, cara. E assim, ela arrancou minha roupa, eu fiquei sem a minha camiseta, rasgou minha calça, ela começou a me morder, ela não tinha mão, né? Não tinha dente. Graças a Deus. É, infelizmente, graças a Deus. Já. E aí, cara, as pessoas não tinham reação, não sabiam o que fazer. Porque imagina, era uma sala tipo essa aqui, um macaco espancando um moleque de 15 anos, 16. Um animal selvagem. E aí, no fundo, no final de tudo, ela pega a minha perna, que é o que ela queria dar a chinchada lá, arranca minha bota e aí se larga de mim. E eu saio, assim, em pânico, assim, falando... Cara, eu fiquei completamente... Porque eu tomei surra. É um pânico, né? Tomei uma surra da boca. Uma surra, assim, tipo... Não... Tu foi pro hospital tudo? Eu fui pro hospital, mas não sabiam nem o que... No hospital, não sabiam nem como ela tratar. Ela te arranhou, chegou a tirar arranhou, sangue. Arranhou, arrancou um estufo de cabelo. Caraca. É, e aí, no podcast, eu falei assim, eu fui praticamente abusado, estuprado pela macaca. Uh-huh. E aí saiu, assim, Wagner diz que é estuprado pela macaca. Aí vieram pessoas falar, ah, nossa, é zoofilia, é não sei o quê, porque eu usei a palavra, porque eu realmente fui abusado de certa forma, entendeu? Ali, tipo, a macaca tinha que, tipo, se masturbou lá comigo e tal. É, então, caraca, foi um negócio, mano, muito louco. É, tava no cio, é. É, e era um animal. Eu acho assim, tanto que depois disso, ficou totalmente proibido menores de idade gravar com um animal dessa forma. E, assim... Eu fui, depois de anos, fazer uma novela que chamava Caras e Bocas e tinha um chimpanzé. Com Pasquim. Com Pasquim. Pasquim. Mas ele adorava o Pasquim. Só o Pasquim gravou com ela. O Pasquim criou todo um universo, ele ficou lá. Essa macaca era do Beto Carreiro, era super bem tratada. Uhum. Alugaram praticamente um sítio aqui gigante, Jacarepaguá, ali pra macaca. A macaca tinha... um tratamento completamente diferente. E ela fazia muita cena com o Davi Lucas, não sei se você lembra. Sim, o Davizinho. O Davizinho, ele era tudo dublê. Quando era com um macaco, era um cara vestido de macaco. Nunca foi com ele. Não podia mais, né? Não podia mais. Mudou. Por exemplo, o filme de King Kong, você assiste? Você sabe que, assim, eu perdi meu trauma ali, porque eu falei, cara... Que imaginando ele assistindo King Kong. Não, você falou do beijo do macaco. Eu falei, cara, eu perdi meu trauma ali. Quando eu soube dessa novela, a principal é uma macaca. Eu falei, eu virei pro Valcir Carrasco, eu falei, Valcir, eu não gravo com macaco. Eu não gravo. Ele falou, mas o que aconteceu? Ele, não se preocupa, tal. Foi super, tipo, correto. E assim, eu falei, cara, mas isso foi uma fatalidade. Eu preciso passar com esse trauma, porque não tem nada a ver, sabe? Eu entrei dentro da jaula e fiquei ali, cara, essa macaca não vai fazer nada comigo. Porque o bicho, ele nunca vai fazer te atacar, assim... à toa, sabe? Foi uma coisa que, infelizmente, aconteceu. Não, mas você não foi atacar, você tomou uma surra. Uma surra. O cara foi pra no hospital, bicho. Hein? A macaca deve ter visto ele como mais fraco. Ele tinha 15 anos. Não, e ela criou um... Ela não, falou, mas ela bateu no segurança, meu irmão. Ela bateu no segurança. Não, ela já era um pouco irritada, assim. Ela não era muito... Mas, cara... Mal escalada, né? Pô, Quem fez isso? O meu filme As Aventuras de Sérgio Malandro tinha uma macaquinha de verdade mesmo. Sacou aí? Que macaco é uma coisa... É um bicho selvagem. É um ser humano selvagem. É imprevisível, né? Mas se fosse malucão mesmo assim, isso é muito forte, verdade. É muito ninguém forte. Ninguém segura, não, meu irmão. Não, ninguém é um segura animal, mesmo. Pode ser é muito forte. Pode ser um minotauro, pode ser não, defunto, não, vai entrar não na porrada. Isso, não. Macaco é um bicho muito forte, mano. Muito. E aí tu ficou... Na Porta do Esperado tinha os macacos também. Mas é... Tinha os macacos na Porta do Esperado. Tudo de mentira. É, mas ali eram os... Você sabe que eu fiz a Porta do Esperado na Globo.
E o macaco, que, e o menino que fazia o macaco da Porta do Esperado, ele tava com febre e faltou. É. E, pô, ia começar a brincadeira, não tinha. Aí eu fui sair pelo corredor da Globo, tava o Tony Ramos. Aí eu falei, pô, Tony, tô precisando do macaco ali. Tu não faria pra mim? Tu tirava a camisa e pá. Nunca mais falou comigo. Que piadinha, absurdo. Porra. Piadinha do malandro. Piadinha do Tony Ramos. Agora, Sérgio, tem eu sei de, uma, Ramos, de um furo, porra. Sérgio, que você não sabe. Qual o seu envolvimento... na morte de Dercy Gonçalves. Gente. Olha, botaram até um eco ali. Que é isso? Isso não tava aqui no negócio, não. Bicho, cara, ele está envolvido. Isso é de Léo Dias, hein? Por isso que eu acho que eu entrevistei ele nesse programa. Era um programa que o Gugu fazia que chamava Big Domingo. Big Domingo. E aí ele tinha uma coisa que foi muito antes do Gente Inocente, que eram quatro meninos meninas entrevistando... Gugu. Personalidades da época. Então a gente entrevistou Clodovil, entrevistamos, sei lá, Hortência, Angélica, enfim, muita gente ali na época. E aí veio um dia, veio a Dercy Gonçalves. E a Dercy, ela veio de uma operação de seio, ela teve algum, acho que câncer, então ela já estava bem irritada. Aham. Uhum. E assim, as crianças sentadas e não botaram uma cadeira pra ela, sabe? Pô, eu tinha 8 anos e ela já tinha 80 e pouco. Aí, ok, ela já entrou assim de bengala, bem irritada. Aí ela, as crianças ficam de pé, sentada, e eu, que sou velha, fico de pé. Aí o Gugu botou lá uma cadeira pra ela e tal. E eu, a produção passava umas perguntas, né, pra gente. Bem aquela coisa, Uhum. E só que eu sempre falava umas bobagens a mais. Eu sempre falava mais. E aí eu quis falar, todo fofo lá. Ela chegou, eu falei... Eu gostaria muito de ter uma avó como você. Ela, o quê? Eu falei, gostaria de ter uma avó como você. Ela, esse menino tem adicção péssima. Chegou detonando. Aí eu falei bem assim, eu gostaria de ter uma avó que nem você, ela... Você não sabe o espeto que é ter uma avó como eu, não sei o quê. Aí eu falei, bom, não vou falar mais nada aqui, vou falar a pergunta da produção. E a produção mandou uma pergunta que uma criança nunca faria, sabe? Eu tinha 8 anos. A produção mandou pra mim, tipo assim, é verdade que você já construiu o seu túmulo? Porra, eu nem sabia que era túmulo, cara. Pergunta que não pergunta de criança, isso. Eu falei, super... Pesada. Pesada. A ela, te informaram errado. Já tipo de cara. Ela, as pessoas não constroem a casa pra viver. Eu construí a minha casa quando morrer. Mas saiba você que você pode morrer antes do que eu. Porra. Eu tinha 8 anos, cara. Porra. Aí eu assim, porra. Ela tava realmente... Mas a imprensa desse país é uma merda. Ela fala bem assim e tal. Ok. Debochada. Porque... Eu nunca mais vi isso. Uhum. Anos e anos depois, a Globo tinha um blog que era o filho do Boni que fazia, que chamava Blog Log, não sei o que. É o Bruno, né? Aquele que mora nos Estados Unidos. Não, é o que é casado com aquela atriz, com a Fernanda. Esqueci agora. Pontes. Tá. É isso, Fernanda, né? Pontes. Enfim, Diogo Boni. Diogo Boni. Eles pediam direto pra gente postar vídeos. Era esse início dessa coisa de vídeo, de Instagram. Não existia Instagram, era tipo videolog, não sei o que. Só que era da Globo, chamava Bloglog. E aí eu falei, vou buscar uns negócios aqui, né? Comecei a ver umas fitas VHS antiga ali pra ver se achava um negócio maneiro. Uhum. Aí achei esse vídeo que eu nunca mais tinha visto. Só que assim, já faziam 20 anos. E eu falei, caraca, a Dercy tá viva. Realmente, eu ainda posso morrer antes dela, sabe? Eu falei, gente, será que isso é uma profecia. Uma profecia. Aí eu escrevi, tipo, assim, meu Deus, a profecia, e pus o vídeo. Cara, eu escrevi todo o negócio e ia postar no outro dia. A Dercy morreu. No outro dia. Tá brincando. Aí eu falei, caraca, eu matei a Dercy, cara. Tipo, de certa forma, sabe? O meu pensamento, loucura, sabe? Tipo, bicho. Que loucura foi essa? E nunca imagina que eu ia querer um negócio desse, sabe? Até porque eu entendo totalmente que aquilo, ela sempre foi uma pessoa extremamente espontânea, sabe? Ela era muito bacana, eu conheci a Dercy. A Dercy era...
Ela falava umas genial, coisas muito engraçadas. Né? É, pô, eu vi os shows da DC. Se não me engano, ela morreu lá com 105 anos. 105 anos, é. Foi, tipo isso. Assim, ela já tinha 80 coisa... e pouco quando eu entrevistei. De 20 anos depois. E aí eu fiquei com essa coisa. Aí eu botei, em vez de eu botar, tipo, meu Deus, aí eu botei, meu Deus, será que matei? Mas isso virou uma brincadeira. Mas foi muito louco, porque realmente eu vi um dia antes dela morrer. É, eu acredito muito em energia. Acredito agora, que às vezes. Que eu tenho, seja culpado. É. Você eu acho até que porque você... ela ficou com 105 anos, gente. Quando ela viver 105 anos. Eu acho que. Que horror. Ela, agora ela deve estar assim. Garoto. Desi Gonçalves, era um fenômeno desse. Era um fenômeno. Eu conheci Desi pessoalmente, realmente. Eu sinto falta dessa parada hoje. O que eu queria dizer nisso tudo que eu tava falando de negócio de Instagram, não sei o quê, é que as pessoas estão muito ficando meio padronizadas. Ah, um dança, então é legal dançar, vamos todo mundo dançar. Ah, esse faz isso, vamos todo mundo... Essas pessoas com personalidade mesmo, que chegavam, faziam, conquistavam, sabe? Tá cada vez mais difícil. Uhum. Tipo o que você fez com a sua carreira, com a sua vida, você criou o não sei o quê, tá, é seu, cara. Sabe, tipo, essas coisas não existem tanto mais. Elas, tá todo mundo muito com medo, aí todo mundo tem que seguir regras disso, daquilo, tá aí, não podemos falar, não pode, não sei o quê, e aí vai ficando tudo muito moldado e muito... Parece que tem uma regrinha, né? Tem jogo hoje. Tem jogo hoje. Parece que tem jogo, mas antes do fala, jogo fala, aqui. Fala, tem uma coisa engraçada aqui. Quê, quer dizer, Sérgio? Eu não sei, mas é fofocalhada aqui. Você gosta disso, né? Das fofocalhadas, vai uma maluquice aqui. Quantas fofocalhadas. Tá aqui, ó. aqui, ó. Esse aqui, o pessoal gosta aqui, os redatores aqui do bagulho aqui, ó. Assédio por término de noivado. Após o término do noivado com Antônia Moraes, filha da atriz Glória Pires, e do cantor Rolando Moraes, irmã de Ana Moraes e de Bento Moraes, e meia irmã de atriz Cléo Pires, o ator se surpreendeu com o assédio das fãs pelo Insta e disse: "Estou solteiro." Recebi essa pergunta de umas 30 ou 40 pessoas. Aí as 40 deu tipo um negócio em você aí, né? Você falou, deu um negócio em você. Eu falei, que porra que é isso aqui? Que é isso, cara? Que deu match? Deu vocês, match. Não, vocês estão querendo. Aí você falou um negócio desse aí que explodiu na internet. Que porra que... Cara, porque eu sempre fui muito discreto com isso. E aí acho que quando descobriram e tal, era perto do meu aniversário, alguma coisa assim. Eu pus aquelas caixinhas de pergunta e tal. Ah, sim. E aí muita gente tava vendo que eu não tava postando mais nada e tal. E aí falaram, eu falei, tô solteiro. Aí as pessoas começaram a me mandar nude. Que é uma coisa que eu não sei nem lidar com isso, sabe? Tipo, eu nunca mandei nude. Você já mandou nude? Várias vezes. Eu? Já, o Sérgio? Então, pô, irmão, e nunca, nunca vazou um nude dele? Sou rei do nude, meu irmão. Tá maluco? Eu mando cada nude, meu irmão. Eu não mando do meu, não. Eu mando dos outros. Assim, mas ele nunca vazou o seu nude? Já vazou. Tem aí por aí, se colocar... Tem vários aí, Sérgio Malandro Pelado. Tem uns que, porra, às vezes não cabe nem do bagulho aqui. Mas eu pego dos outros, meu irmão. Pego dos outros. Você faz montagem. Se eu mandar o meu, vai ficar... As pessoas vão ficar impressionadas. Vai falar, porra, vai ter inveja de mim e tal. Então eu mando dos outros. Eu mando uns aqui, um de lá e tal. Um pra esquerda, um pra direita, um sorrindo. Ah, você não manda com você, então. Não, comigo não. Porque eu sou um cara... Porra, bicho, eu sou um cara fechado, brother. Eu sou um cara que, porra, poucas pessoas pegaram desse corpinho. Eu não... A China cara... Não bem, falou bem isso, enfim, é. vamos lá. Escuta, continua. Você manda nude? Não, cara. Nunca. Eu acho que eu já acredito que eu não consigo entender. A foto, eu acho que a partir do momento que você tirou, ela já vai para algum lugar. Aqui, já tá em algum lugar. É. Tá aí, tudo em algum quem lugar. Quem tá vendo isso? Você não sabe. Tu mandou nude? Bicho, então, nunca se arriscar nude. Nisso... Eu acho... Se alguém tem nude meu, é mentira. Mas aí fala aí, aí você falou, vem cá, tô solteiro e tal, e começou a chover um monte de... Conta aí como é que foi o bagulho. Não, foi isso, mais ou elas menos. Elas começaram a mandar nudes, mas Sérgio. Eu fiquei namorando muitos anos, emendei dois namoros, eu fiquei quase 11 anos namorando. Eu, tipo, namorei 5 anos e pouco uma menina, deu 2 meses, comecei a namorar mais 5 anos e pouco. E aí terminei e veio a pandemia. Então, imagina... Na pandemia, tu ficou zerado? Na pandemia, eu tava fazendo uma série que eu gravava em São Paulo. E aí eu falei, cara, é a oportunidade que Deus tá me dando pra voltar pra casa dos meus pais. Porque, pô, eu saí de casa com 15 anos. Eu falei, não, tem algum motivo. Eu não tinha casa lá pra ficar, eu tinha que ficar na casa dos meus pais.
Falei, e aí veio a pandemia, eu fiquei com medo de pegar e passar Covid pros meus pais e meus pais mais velhos e tal. Coisa toda. Aí eu fiquei quietão mesmo, falei, vou ficar quieto. Vim pro Rio, primeiro dia que eu saí no Rio, peguei Covid. No primeiro dia, tipo... É. E aí, sorte que tava aqui, não passei pra ninguém, não tinha vacina, não tinha nada. É, você pegou logo no início lá, peguei, né, peguei em 2020, antes da vacina, tudo. Uhum. E, enfim... e aí eu falei... Aí eu até tive que me voltar a entender essa coisa de ser solteiro, porque, poxa, você namora muito tempo, você dá uma esquecida um pouco de como anos, né? chegar em alguém e tal. E hoje eu acho que o mundo tá muito diferente. Eu não sei, assim... Eu também vou bem com calma nesse sentido aí. Tu tá namorando? Tu não, tá, não. Tá solteiro? Tô solteiro. Aí tu mandou essa aqui. Aí, então, pô, gente, manda... Aí tu mandou essa aqui. Mandem nudes. Não, arroba, como o seu Instagram? Vag, W-A-G, Santisteban. Santisteban 26. Não, 26. Vag Santisteban. Mandem nudes. Aí tu mandou essa aqui. A quarentena deu tipo um negócio em vocês. Tu falou pra ela já. Foi isso. Aí vocês estão querendo, né? Você brincou, né? Vocês querem bacalhau! Aí veio uma frase, aí você falou uma frase, o ator da Globo declarou: o amor mata mais que corona. Como é de se imaginar, a frase repercutiu de forma estrondosa, né? Tudo vira um negócio. Que aconteceu? Conta pra gente o que é isso aqui. Isso mesmo? Eu nem sei dizer. Era algum sentimento que eu tava tendo na época. O quê? É que você estava... Ah, talvez era por conta de se referindo terminado. Ao término com a Antônia. Sim. Pode ter sido da época. Você estava muito triste? Você ficou muito triste com a situação? Ah, ninguém fica bem quando termina, né? Até porque eu não teve nem traição, não teve nada de errado, assim. Então, tipo, assim, eu acho que, cara, ninguém começa um relacionamento querendo terminar, né? Então, tipo... Mas hoje, sim, superado, normal, sou amigo. Mas tu sofreu muito quando terminou? De certa forma... Porque de todos os meus aqui, relacionamentos. Você se referindo ao eu sou ariano, cara. Eu sou super intenso. Sou tipo, choro, louco. Eu, quando conheço uma menina, eu quero casar, levo pra casa, vem, vamos morar junto. Onde você quer ir? Vamos morar não sei aonde. O que você quer fazer? Vamos virar hippie. Qualquer coisa, quer sabe? Quer dizer, que a música tem razão. Sou ariano louco, vivo de amor exatamente, profundo. Exatamente, cara. Nesse sentido. Eu hoje perdoa, tô me controlando favor, muito mais, assim. Eu tenho assim, e do mais racional, sabe? Tipo, antes eu era muito emotivo. Era totalmente, assim, cego. Agora não, eu tenho tentado ser bem racional mesmo, no sentido de até pra não me machucar e nem machucar ninguém também, entendeu? Você é que siga, né? Você acredita em signo? Mas eu sou Libra, brother. Eu sou Libra, sou um cara equilibrado. Nasci no dia 12 de outubro, dia da criança. Dia da criança, sacou, bicho? Foi agora o seu aniversário? Foi, semana passada. Ou essa semana, sei lá. Foi. Agora, dia 12. Semana agora. Você comemorou? Quinta-feira. Fez festa, fez alguma coisa? Dei um jantar pros amigos, foi bom, eles foram. Foi bom demais. Levamos uma viola, bom. O Daniel foi lá, tocou uma viola. Daniel deu certo, trabalhou contigo, né? Sim, o Daniel deu certo. Ele trabalhou no Sandy Júnior. Toca uma viola maravilhosa. Sim, ele canta inglês. Fomos lá na Casa É Tua, do Acioli. Foi bom. Nos divertimos bastante. Foi bom, barato. Foi ótimo. Tem que comemorar, né? Agora, você é um cara romântico, né, brother? Eu sinto que você sofreu quando você separou da Antônia. Você é cara, eu sofri em todos os meus relacionamentos. Você é aquele que fica chorando em casa? Chora. Cara, chora. Eu choro uns 10 dias e depois nunca mais. Sério? É. E aí acabou também. Eu viro, assim, uma página. 10 dias chorando, brother? Mas é legal viver o luto, cara. É um luto, é legal viver o luto. 10 dias chorando. Tem cara que fica chorando a vida toda. Você tem que dar um prazo pra tristeza. Cada um tem seu. Não sei se 10 dias chorando, mas tipo assim, eu choro. Fica sentindo aquele tempo, depois passa. Mas aí eu falo, passou. É normal. Porque tem gente que não. Eu acho que tem que viver o luto. Pra qualquer coisa. Porque senão vai vir em outro momento, entendeu? Isso pra qualquer coisa, pra resolver, cara. Perdi, né, minha cara? Cachorra esse ano, chorei pra caceta. Fiquei uma semana, 10 dias mal pra caceta. É horrível. E até hoje, eu vejo um cachorrinho parecido, eu falo... É horrível. Dá dor no coração, do cacete. E aí... Mas assim, é a vida, né? A gente vai fazer o quê? Eu acho que assim, a gente vai amadurecendo, ficando cascudo, né? Tipo...
De certa forma, não sei se isso é bom, mas... Não, você tem que... A cabeça está acima do coração. Sabe por que a cabeça está acima do coração? Para que o sentimento não domine a razão. Então você não pode deixar o sentimento dominar a razão. Mas tem pessoas que são mais sentimentais. Não, normal. Eu acho que, só que você tem que dar um prazo para você falar assim, pô, eu vou ficar triste. Por quem você mais sofreu na vida? Ô, brother... Eu sofro, porra... Se eu vejo um filme... Eu falei por quê? Não para de mudar de assunto. Ele é rato. Ele é rato pra burro. Eu choro à toa, brother. Não, brother, você não teve uma namorada na vida que você falou, cara, meio moleque assim, que você foi mega apaixonado? Já, pô. A minha primeira que eu namorei, meu irmão, porra. Ela terminou comigo no Réveillon, cara. A Isa. A Isa terminou comigo no Réveillon, imagina. Pô, no Réveillon, Sérgio? Foi a primeira namorada? Foi a primeira namorada. Isso explica tudo, você tinha quantos anos? Tinha 18 anos, ela terminou comigo, ela tinha 21. Terminou comigo, fiquei lá, muita coisa. Me maltratou, meu irmão, me maltratou. Porque, ó, você que é um cara engraçado. Me maltratou. Você chorou, Sérgio? Chorei, meu irmão. Chorar é normal, Eu sei, cara. Um homem chora, um homem também chora. Sérgio, vamos ver se você concorda comigo. Não tem problema comigo, não, meu irmão. Não tem problema, não. Eu choro. Agora 10 vezes. Posso falar uma coisa, cara? 10 vezes eu não choro, não, brother. 10 vezes eu não choro, não. Ó, posso falar uma coisa? Quero entender uma coisa aqui contigo. É, você é um cara que faz humor, que é engraçado, que lida com isso, que sempre tem tiradas e tal. É uma coisa conhecida entre que faz humor. Você faz humor também. A gente que trabalha com isso, no fundo, a gente tem muita tristeza. Dentro da gente. A gente enxerga a vida muito nua e crua. Por isso que a gente consegue quer fazer graça desde moleque. Você vai achar alguma coisa pra meio que mudar aquela situação. Tanto que Chaplin era, tipo, tinha vários problemas de deprê, não sei o quê. Você vê o Jim Carrey aí, o cara, tipo, perdeu a mulher lá que foi... Ela se matou, né? Não sei exatamente a história. Ah, eu não sabia. Eu acho que é isso. Ele nunca mais quis trabalhar, cara. O Jim Carrey nunca mais trabalhou. É verdade, muito tempo. E tem muita gente assim que lida com o humor, que no fundo, até pra você fazer... Porque o humor não deixa de ser o ridículo. A coisa, sabe, que ninguém tem coragem de fazer. Todo mundo que quer ser o galã, quer ser o bonito, quer ser não sei... Não vai se tacar no chão, não vai fazer o palhaço. O palhaço é o cara que ele tá assumindo que ele é ridículo, né? Você tirar todas as suas... Sua máscara, seu ego... Então, no fundo, eu tenho certeza que você deve ficar bem triste, brother. Não, bicho, eu não tenho negócio de tristeza, não, brother. Porque eu vejo a vida diferente. Eu vejo a vida diferente de muitas pessoas. Eu acho que na vida tem que existe um diferencial. Por exemplo, eu acabo sempre no meu show e falo que eu sou o cara que não tem problema. Eu já fui no seu stand-up. Já foi no meu show? Eu falo que eu faz não tenho, tempo, mas aí foi tenho, bom pra não cacete. Não tem problema. Aí outro dia eu falei assim, pô, por que você não tem problema? Todo mundo tem problema. Eu falei, porque às vezes o que é problema pra você não é problema pra mim. Porque problema, pra mim, problema é quando você chega no hospital... Saúde. E alguém fala pra você assim, tá vendo aquela pessoa que você ama? Você vai perder aquela pessoa. Isso é um problema. Agora o resto, meu irmão. Ah, quebrou meu celular. Ah, minha namorada brigou comigo. Meu marido brigou comigo. Boleto pra pagar, minha geladeira. Isso são obstáculos, bicho. Que todo mundo que vem esse mundo vem pra vencer os obstáculos. É, uns são maiores, uns são menores. Uns são mais difíceis, uns são mais fáceis. Mas todo mundo que está nesse mundo é obrigado a vencer os obstáculos. A gente veio pra cá pra isso, né? Porque problema, irmão, o problema é quando você recebe um telefonema e alguém fala assim, ó, a pessoa que você mais ama acabou de sofrer um acidente e partiu desse mundo. Isso é um problema. Vai ter que conviver com a saudade, com a tristeza. Agora, o resto, meu irmão, briguinha daqui, briguinha dali, ai, minha televisão tá quebrada, ai, meu carro arranhado, Tudo minha passa. Namorada, não sei o que lá. É. Brother, isso são obstáculos. É. Que a gente tem obrigação de vencer os obstáculos. Então, eu sou extremamente feliz, porque, graças a Deus, hoje eu não tenho nenhum tipo de problema. Minha família está com saúde, meus filhos têm saúde. Bicho, eu não tenho problema, eu tenho obstáculos. Todo dia eu tenho obstáculos, como qualquer outra pessoa. Só que eu não me enfraqueço para vencer os obstáculos. E outra coisa, bicho, se pega a uma religião, uma fé que você goste. Porque quando você gosta de Deus, Deus vai estar sempre contigo ali, bicho. Então você sabe, eu sempre soube que eu ia sair das minhas paradas. Eu já me meti em cada parada, meu irmão, que falou, caramba, fiquei duro, eu quebrei. Porra, meu irmão, eu com o filho dentro de casa, eu quebrado. Eu conto várias histórias, bicho, que bicho, tudo tem uma saída. É, verdade. Tudo tem uma saída, porque são obstáculos. Porque enquanto o homem e o dinheiro puder resolver o seu problema, não é problema, são obstáculos.
Serginho Malandro. Que agora, isso? Ah, viu? Agora, pô, viu? Cocô. Não me chama pra falar coisa séria, que eu falo sério. Tá querendo te cumprimentar. Eu falo por sério. Isso. Pô, tamo junto, meu Bubu. Hein? Qual teu time? Corinthians, eu sou Fluminense e você agora vai ver o comercial que eu fiz da Betpix, maravilhoso. É o comercial do Serginho Malandro. Olha o comercial, meu Deus. Vamos de papo reto com o Serginho? Você pergunta qualquer coisa para mim e eu respondo o que eu quiser para você. Bora lá, Bruno! Serginho, Betpix dá futuro. O que não dá futuro é você ficar esperando cair do céu, meu iaiê. Malandro, quantas vezes por semana você faz a fezinha na Betpix? Ah, se eu pudesse todo dia, mas quando meu time de coração entra em campo, é 100% na fezinha. É a fezinha, vai nascer, meu grupo. Serginho, é verdade que estão tentando copiar a Betpix? Muitos tentam, meu amigo, mas é incopiável. Aqui é zero pegadinha. Acertou, é Betpix. Betpix, Betpix, só na jogadinha. Deixa de mimimi, vai pra Betpix. Betpix, Betpix, corre pra Betpix. Faz iaiê na Betpix, faz gugu na Betpix. Betpix, só a original. Betpix, Betpix. Atenção, atenção, a Betpix está arrebentando. E atenção, eu quero saber o teu palpite. Flamengo e Vasco domingo. Eita, é Flamengo clássico, e Vasco domingo. No Rio, sou Flamengo. Flamengo, é. Quanto vai ser o jogo para você? 2-1. 2-1, Flamengo? Flamengo. Você? 7-1. 7-1, Flamengo? É, uma Alemanha ganha essa, ganha sozinho. Eu acho que o Vasco, eu acho que o Vasco vai ganhar do Flamengo. O Vasco tá bem. Acha? Eu acho que o Vasco vai ganhar do Flamengo. Do será? Do... eu acho que vai ganhar do Flamengo. Clássico Mineiro. Hein? Clássico Mineiro. Tem também o quê? Atlético e Atlético Cruzeiro. Mineiro e Cruzeiro, pô, meu irmão, vai pegar dois pouco. Clássicos de... porque é clássico. Antes de Minas, eu acho que o Atlético Mineiro ganha do Cruzeiro. Sacou? O Galo ganha do Cruzeiro de 2-0. E o Vasco vai ganhar do Flamengo de 1-0. Ai, faça a sua aposta. O bicho vai pegar. Betpix.io. Vai lá na Betpix. Vai lá na Betpix. Já faz a tua. Porque lá pezinha. Você pode se favorecer de várias coisas. Tem aqui, tem então no Aviator. Aviator. E lá é saque rápido, Rabelo. O que é o Aviator? Aviator é um aviãozinho que vai subir. Aí você e você para vai. Lá, né, você, tipo, na hora que nunca para. Você... nunca joguei, né? Essas paradas. Ah, bicho, é mó barato, meu irmão. É mó barato. Bicho, você se diverte. Você é realmente. Olha, um cara jogou R$5, ele ganhou 1.300.000. Ele jogou em 8 jogos, que ia ser 2 gols no primeiro tempo e 2 gols no segundo tempo. Ele jogou em 8 jogos, ele ganhou 1.300.000. Mas também, porra, ele acertou 8 jogos, porra. É. 2 gols no primeiro tempo, 2 gols. Lá porque tem tudo que é tipo a de... a sorte que se decidiu esse dia, né? Tipo, vamos desse cara aqui. Tem sorte, mas também tem estratégia desse jogo, sabia? As pessoas que entendem muito do futebol, eles fazem umas estratégias. Pô, esse time já ganhou do outro time mais de 10 vezes, então eu vou botar esse time aqui. O fulano já ganhou... é probabilidade. Cartão amarelo em vários jogos, já ganhou, não sei o que lá, então eu vou botar... Então dá pra você jogar um Didi. Porque na Betpix é diferente. É saque rápido e pix na hora. Meu glu-glu. Vai lá na fezinha. Na fezinha que, de repente, um din-dinzinho nesse final de semana vai fazer tua graça, meu glu-glu. Betpix.io. Agora, me diz uma coisa. Você que é um cara inteligente. O Rabelo, as pessoas, às vezes, quando ficam calvas, elas perdem a autoestima. Meu cabelo. Ficam inseguros. Está caindo. Aí elas falam assim, meu Deus, bota a franja pra cá, bota a franja pra lá, bota a franja pra cá, bota a franja pra lá. Aí o que acontece? No mais cabelo, a pessoa resolve acabou o problema. Acabou o seu problema. O Malvino Salvador... esse é do Malvino, não é? É do Malvino. O Malvino teve... é meu amigo. Porra, o Malvino, você viu como é que ele ficou mais jovem, bicho? Ele fez o transplante capilar, bicho, ele tá parecendo que tem 20 anos mais novo. É dele e da Débora. Ele teve aqui com a Kira Grace, a esposa dele, que eu gosto muito da Kira. Sim. Pô, eu falei até pra Kira, tu tá namorando... Tu é pedófila? Tu é pedófila, o Kira? Faz isso, sim. Porra, o Malvino parece um garotinho, porra, que ele ficou 20 anos mais novo, porra. Porque realmente o transplante capilar muda a vida das pessoas. Tá, e a coisa que o homem mais se preocupa, acho. Porra, né? A pessoa fica... É, o cabelo e a ereção.
É. A pessoa não fica, pode cair nada. Não pode cair nada. A pessoa fica insegura, bicho. É. Muita gente não tá nem aí. A pessoa é calva. Tem gente que faz estilo, né? Mas aqui hoje evoluiu muito, né, cara? É, você vê o Escobar TV aqui, não tá nem aí, meu irmão. Agora, tem gente que realmente, puxa vida, fica inseguro, fica, puxa vida. Então é o seguinte, a mais cabelo, se você entrar nesse QR Code aqui, ó, você poderá fazer o seu agenciamento gratuito. Agenda consulta, primeira consulta. Eu falei agenciamento? Agenciamento. Primeira consulta grátis para saber qual tratamento você precisa. Você vai fazer uma sua avaliação. Você vai fazer uma avaliação gratuita para saber como é que você vai poder resolver o seu problema. E tem mais, às vezes quando a pessoa faz o transplante, aí outros cabelos começam a cair, aí a pessoa tem que fazer o tratamento. O tratamento, né? Que existe no Brasil todo, porque tem mais de 30 clínicas. Em todo o Brasil, é verdade. Caramba, tá bombando, tá? Irmão, e cada hora abre uma nova. Tu não sabe o que é isso. Todo dia abre uma. Cara. Porque isso é um grande negócio, porque ajuda as pessoas a melhorar a sua autoestima, velho. Sim, sim. Então, e agora tem um preço acessível, porque antigamente isso era um tratamento muito caro, né? As pessoas iam para... Antigamente, hoje em dia, já tá com um preço muito mais acessível. O Serginho fez, o meu filho fez. Uh-huh. Várias pessoas artistas fazem e tal. E hoje em dia ninguém tem mais grilo de fazer, não. Porque antigamente não escondendo. Não tem. Eu estou escondendo. Galera fala mesmo. Hoje em dia o cara, pô, meu irmão, olha aqui, ó, fiz aqui, bababá. Pô, então é... Pô, o Gazola veio aqui, tinha acabado de fazer... Você lembra? É. Ele veio com coisa... E é muito natural, né? Cara, muito natural. Porque tira daqui e coloca aqui, né, cara? E é tudo... É o próprio cabelo. Ó, liga lá. Qual o telefone pro pessoal não ligar? Sei que hoje... Cadê o telefone? 0800... papapá. Como é que é? 0800-878-2410. Qual é o telefone, Serginho? 0800-878... 78-2410. Repita. 0800-878-2410. Você vai ter o teu agendamento gratuito, a tua consulta. Avaliação gratuita. Porque... Adeus, calvície, porque eu quero mais cabelo! Salve, ganha aqui, ó. Um tratamento lá. Pra mais cabelo. Tá aí, pô. Obrigado. Malvino, ó. Lá tá tudo aí. Você já fez procedimento? Eu tô só... Fala, você já fez algum procedimento? Ah, fiz aqui o... Diminuiu o pênis, porque tava muito pá e tal. Tava dando muito trabalho. Pegadinha do malandro. Eu fiz aqui o bigode chinês. Na espelho meu, essas meninas. Até aproveitar para falar aqui. Espelho meu, lá em Tatuí. Tatuí. Essas meninas fizeram no Raul Gazola, no João Kleber, fizeram em várias pessoas, no Rafael William. Ô, bicho. Você tem vontade de fazer essa parada? Tô precisando, não sei. Como é que é do bigode? Se você quiser fazer, ó. Bigode português. Se você quiser fazer, espelho meu, elas fazem gratuitamente pra você. Eu não tenho, eu sou muito cagão, cara. Negócio de agulha, essas coisas. Não é de agulha, meu irmão. Você tá até muito jovem. Ele tá bem, tá ótimo. Mas se quiser ficar mais jovem... Eu faço uns lasers, esses negócios eu faço aí. Eu tenho uma moça boa também. Tá com quantos anos, tu? 40. Tá novo, tá novinho ainda. Tem muito que aprender. Vem cá, quais são os seus projetos? Fala pra gente aí agora como é que você... Cara, eu tô num filme que vai estrear agora, dia 7 de dezembro, que chama O Sequestro do Voo 375. Porra! É uma história real, que aconteceu em 88, não sei se vocês vão lembrar, que um cara sequestrou um avião que queria atacar no Planalto pra matar o presidente na época. Aqui no Brasil. Queria matar o Sarney. Eu me lembro. Era da VASP. Eu não lembro, não, cara. Foi super abafado essa história. Como é que foi, mais ou menos? A história é real. Se o cara pesquisar, ele vai ver que isso é real. Mas é um cara estava indignado com o momento econômico do Brasil e ele quer ser um herói nacional, tentar salvar, por ele tá desempregado, a mãe tá ferrada... E aí ele entra num avião da VASP e sequestra o... Sozinho? Sozinho. Super, assim, amador, porque não era uma coisa terrorista, nada. E a intenção dele é atacar no Planalto e explodir Brasília. É. E essa história é real, é um filme da Disney, vai estrear
principalmente nos cinemas, é a gente... Eu tô aqui no Rio, inclusive, por isso, porque eu fui no Festival do Rio e o filme foi aplaudido 6 vezes durante a apresentação. Uau. Porque é muito envolvente. É um longa. É um longa, é o maior orçamento do cinema brasileiro até hoje. É um quanto foi o orçamento? Mais de 20 milhões. Caramba! Porque os caras tiveram que reproduzir o avião e o piloto é um herói. Uhum. Ele salva... É muito louca a história. Ele gira o avião e acontecem coisas muito loucas. Eu faço um comissário, sou um dos chefes lá do comissário, eu levo tiro, perco orelha. Caraca. E eu sou meio escroto. Teve isso mesmo na vida teve real? Tudo isso, cara. Então é baseado em uma história real mesmo. E até diz isso no final, o Bin Laden estudou essa história. Porque o Bin Laden viu que, poxa, primeira vez eu... Ele viu, cara, um avião pode ser uma arma, né? Só que ele entendeu que o cara era um ingênuo e não sabia pilotar. Então ele falou... Aí que ele modificou botou e por isso que deu aquele... Aprender. É. Mas essa história foi muito louca. Só, direção de quem? É do Marcos Baldini, que é o mesmo diretor do Bruna Surfistinha. Boa, do Rei filme. Da TV, que é a história bom. Do Silvio Santos que tem na Fox. Vai ser bom esse filme. Hein? Tem você lá, não tem no Rei tem da TV? O Guilherme Santana faz o meu papel lá do Sérgio Malagem. Eu fiz o Jaça. Não tem nada a ver. Puta, tu teve Jaça, eu fiz o Jaça, pô, eu adoro o Jaça. O Jaça é sensacional. Sensacional. Pô, o Jaça a família do Silvio não gostou muito lá da pessoal coisa. Pessoal não gostou. É. O Silvio não gostou, nem as meninas, nem a família. Filhos, criticaram muito. Eu não assisti ainda a série. Tô até querendo assistir a série, até pra dar meu parecer. Tem bastante gente ali, né, cara? É uma história difícil de contar, né? A história do Silvio é muito gigante, né? Mas esse filme eu acho que é muito legal o pessoal assistir, porque é uma história brasileira e o filme foi feito de uma forma, assim, realmente é muito envolvente o filme, sabe? Muito louco. Uhum. Porque você fica, assim... Cara, eu nunca vi uma plateia... Tudo bem que era num festival de cinema, que as pessoas gostam de cinema, mas, tipo... Tá eu nunca vi... Né? Normalmente, festivais, as pessoas são mais blasé, meio cult, assim. E o pessoal batia a palma e, assim, os outros aonde atores... Onde foi o festival de cinema esse aí? O Odeon. O Odeon é onde passam os principais filmes, tá, mas... Tem os curtas, tem os curtas passam nas estações, Botafogo, lá e tal. Mas ele agora viaja, ele tá num festival em Los Angeles também. Esse filme quando vai... é que estreia? Quando quem é que tá o ator que faz o... 7 de dezembro estreia. 7 de dezembro estreia aqui no estreia Brasil, no Brasil todo. Todo. Quem é o ator que faz o... O Danilo Grandeia é o que faz o piloto. Sei quem é. O Jorge Paes faz o sequestrador. Jorge Paes fez Marighella também. Que legal. Enfim, cara, eles dois arrasam assim mesmo. A Roberta Gualda faz também a... Adoro, Roberta. Faz a menina que faz todo esse trâmite em terra. Porque, cara, foi muito louco. Botaram caça pra ir atrás desse avião. Caramba. É muito louca a história. Como é que a filmagem... O que? O avião o tempo todo parado? Em algum momento cara, vocês, os caras vocês pegaram... Voaram, foi em algum muito momento louco vocês chegaram isso. A voar no avião mesmo? No avião ou é tudo não, terra? Não, tudo terra. Mas é muito louco que todos os dias que tinha alguma coisa envolvida... Com a gente na filmagem e tinha avião, acontecia alguma coisa. Como assim? A gente tava vindo pro Rio filmar, porque a gente filmou aqui na base militar que tem ali. Como é que chama? Tem uma Sulacap? Base. Não, não, eu esqueci o nome ali, que agora tem uma base bem grande que é o Museu da Aeronáutica. Então lá tem os aviões que foram os aviões que, da época que foram utilizados. Sim. A gente vindo. Então, assim, eu fiz aula de comissário, foi super produção mesmo. Sabe? Era um Eletra, não era não? Dessa época? Era um Boeing 3727. E esse Boeing praticamente não... Da VASP. É, o da Varig que era Eletra. Ah, pode ser, usavam. Que era de hélice, né? Não, esse era de turbina e tal. 105 pessoas, tio. A gente vindo pra cá... Isso foi um desespero, velho. Imagina, cara. Eu tenho uma avó de um amigo meu tava nesse voo. Tá louco. Eu não lembro. A gente vindo pra cá, a gente falou, com o comissário e tal. E aí, a gente vai fazer um filme de avião. E todos os comissários conhecem essa história, porque todos eles estudam tragédias. Então, eles têm que saber como lidar com essas coisas, né? E a gente veio contando essa história. Aí, uns passageiros ficaram curiosos. Ai, como é que é essa história? Tá, não sei o quê. Tá, ok. A gente foi pousar, foi no mesmo dia que o... lembra que um navio bateu na ponte Rio-Niterói que ventou? Lembro. Foi lembro, no cara exato filmou. Momento que a gente foi pousar, cara. Então veio um vento tão bizarro que a gente arremeteu. Aí todo mundo, nossa, vocês contando essa história. A gente arremeteu. Aí depois deu uma volta, arremeteu de novo e a gente foi pousar num galeão.
Caramba! Então, e aí, eu, agora pro festival, eu, foi sábado. Meu voo era 11 horas da manhã, eu peguei o voo 7 horas da noite, porque ficou fechado o dia inteiro. Puta, o aeroporto aqui, mano. Ficava adiando. Mas enfim, voltando, a gente filmou tudo, eles pegaram um avião, desmontaram ele, a parte interna, e montaram dentro do estúdio. Nossa! E eles fizeram uma tractana muito louca, que gira o avião com as pessoas. Porque realmente, isso assim, 60 pessoas girando ali, metade desse avião eles fizeram girando, e a cabine também do piloto. Girando mesmo? Girando mesmo. Então tinha gente que fazia parkour pra depois cair direito lá e tal. Dublê, cara, os, né? Todos os passageiros foram atores mesmo. Eles ensaiaram, criaram um personagem. Porque, pô, não dá pra você fazer um filme desse tamanho, aí bota o cara lá, com cara de sabe? Não, tem que ser terror mesmo. Pô, então todo legal. Mundo criando. Cara, foi muito legal. E um processo, assim, muito intenso. E, assim, deu orgulho de ver que é um filme brasileiro que leva o filme nacional pra um outro patamar, sabe? Tipo, porque a gente fica, às vezes, muito... umas comedinhas, acho que... A comédia é o que predomina. É o que predomina. Eu amo comédia, eu até comédia escrevo ou também. Comédia ou esses Cidade de Deus da Vida, Tropa de Elite, esses filmes. Sim, filmes voltados à violência. Mas muito pontuais, assim. A comédia é o tempo todo, assim, né? Produzida mais... Não, assim, e a gente produz muita coisa. Escala. O problema é realmente é o lance da grana para distribuir, né? Aí chega, vai apresentar o filme, vai ficar uma semana, o filme ninguém vai ver, e aí o filme sai, cara. Aí vai pros streams, né, cara? Aí vem uns filmes de heróis, não sei o quê, engole qualquer filme. Eu torço pra muito dar certo, porque eu acabei de fazer meu filme também, O Malandro e o Errado que Deu Certo, e vai ser lançado ou em janeiro ou em março. Maneiro. A Daltal é que vai lançar. Quem é a tua distribuidora? Putz, esqueceu. É a Daltal, a distribuidora, eu não sei porque lá você fez não pela Disney? A Disney que fez? O filme é da Disney, da Fox, né? Eles investem pesado. Eles estão investindo bem forte aqui. Então pesado. Eu acho que deve ser a própria, eles mesmos devem distribuir. Eu acho que né? eles devem ter distribuidor, com certeza. Mas é de uma produtora que chama Scarlett, que é uma moça, que é a Joana. A mulher tá, tipo, empenhando muito, assim, muito legal, sabe? Tipo. E assim, eu fiquei muito feliz de participar do projeto, porque pra mim eu me senti muito... Meu irmão, tem que fazer. Eu torço muito, bicho, porque eu tô nessa pegada do cinema brasileiro, e a gente tem que prestigiar o cinema brasileiro. A gente tem que ir, cinema nacional, porque é isso que você tá falando. Se você não vai, na primeira semana o filme sai. Sai. Porra, porque entra esses filmes gringos, essa coisa toda, blá, blá, blá. Então a gente tem que prestigiar o cinema nacional. E assim, tá, depois da pandemia, as pessoas perderam um pouco o costume de ir no cinema, né? Porque ficaram no streaming, né? Ficaram tudo em casa, é fácil, você bota a pipoquinha ali e vem em casa. O streaming fez isso, E é uma coisa diferente ver um filme no cinema, né, cara? É igual você se arruma, você põe uma roupa, vai com a namorada, você pensa ali um negócio. É um evento, né? É um negócio que você nunca mais esquece. Em casa tu nem vê direito. Meu irmão, porque tu fica ali. Ah, você pega o celular, amanhã eu vejo o resto. Esse negócio de ver série em casa, meu irmão, pô, aí tu quer fazer amor com a gata, fica vendo série, e ela fala, vamos mais ver. Mais um capítulo. Aí acaba um, o cara com um. A faca na goela, aí eu falo, agora tem é que amor. Assistir outro. Ah, não, vamos assistir outro episódio, porque será que ele vai morrer? É verdade. Aí eu falo, porra, aí vai pro segundo episódio. Aí tu vai no terceiro. É verdade, já tá ali, é verdade. Assim, agora acabou de amarrado no fundo do mar, com uma pedra. Não lembra mais nada. Aí eu falo, agora, meu amorzinho, vamos fazer logo um sexozinho aqui agora, né? Ai, agora que ele tá amarrado no fundo do mar, eu quero ver o terceiro episódio. Isso, meu irmão, tu vai vendo quase, porque isso aí tu dorme. Tu dorme, meu irmão. Entendeu? Eu acho que vamos assim... Vamos pro cinema, pelo cinema ninguém dorme. Cinema são ali 2 horas, 1h30. E a gente tem histórias muito legais. Ninguém fica agarrando ninguém no cinema, porque tá indo pra ver o filme. A gente tem histórias muito legais. Mais uma pipoquinha, porra. Pô, os filmes que você fazia, cara, quantas pessoas não davam? Eu fiz Menino do Rio, trabalhando na Arca de Noé. Garota Dourada. Só que clássico. Lua de Cristal. Eu era príncipe, Rabelo. Tudo é perfeito, mas assim... Tu tá numa mesa com príncipe, Rabelo. Tu acha que é pouco? Que merda isso? Não, é muita, porra. Né? Que a Marlene imagina Matos. Ele nessa época. Porra, eu era príncipe. O que você acha da Marlene Matos? Pô, Marlene Matos é uma mistura de Lampião com Capitão Nascimento. É uma mistura de Lampião com Capitão Nascimento. Em que sentido? Lampião e Capitão Nascimento, porra. Imagina, Lampião e Capitão Nascimento... Fala sobre isso. Dava esporro. Fale mais sobre isso. A Marlene Matos era muito brava, bicho, porra. Mas e você acha que ela ajudou muito... Por exemplo, a sua carreira, a Marlene Matos, profissionalmente, ela foi uma tremenda de uma profissional, sacou?
comigo ela sempre foi muito profissional. Marlene Maza é muito profissional. Agora, eu vi o você viu o documentário? Eu só vi um episódio, não vi depois o resto. Eu apareci em várias sequências. Marlene era... Comigo ela foi muito profissional. Agora, é tal negócio, né, bicho? Cada um vê de um jeito as coisas, né? Eu vi o documentário, cada um vê de um jeito. Cada um tem sua história. Mas comigo ela sempre foi muito, muito profissional. É porque a gente vem também numa época que era muito diferente um diretor, né, cara? O diretor tinha uma postura muito diferente. Hoje tem o tal do assédio moral, né? Se você grita com uma pessoa, não só um diretor, como qualquer pessoa. Aqui, se você... O menino disse... Ah, é, hoje em dia todo mundo denuncia todo mundo. Cara, eu trabalhei com o Avancini Pai. Pô, então... Tu veio daquela escola lá. Você sabe, né? Você pegou ainda aquela geração, a geração passada. Eu vim da escola. É, e assim, era a forma de se lidar, né, com isso. Boninho foi meu diretor, o Wilton Franco foi meu diretor. A Marlene foi minha diretora, mas eu não tenho nada a reclamar, não, brother. Pra mim, valia tudo. Tudo bem, pá, né? Meu irmão, pá, eu ouvia e porque pá, também e a gente tinha que absorver aquilo e dar resultado, né? Tipo, não interessa, meu amigo, tem que dar resultado. E agora, às vezes, a forma que é lidar, eu não acho que hoje tenha que ser, mas assim. Às vezes essa forma mais calma, não sei o quê, às vezes não rende alguma coisas brilhantes. O Chaplin era super chato, fazia 180 vezes a mesma cena, né? Então, será que não... Eu fiz esse meu filme agora... Ele era Malandro, chato com ele mesmo. Malandro, com ele mesmo. O Errado que Deu Certo, com o Marco Antônio de Carvalho. Pô, o cara é um gentleman, bicho. Ele soube dirigir o filme muito bem e... Eu acho que é muito de cada um. Tem gente que não trabalha. Por exemplo, esse Baldini. Ele bota a coisa no lugar que tem que ser, mas sempre, por favor, aqui, ali, lá. E o filme foi um espetáculo. O Baldini que dirigiu esse filme, ele pela melodrama. É um gentleman também e soube conduzir, sabe? Uhum. Mesmo que era um negócio que a gente tinha que ficar tenso 2 horas ali de filme, mas há 3 meses tenso. Tinha vezes que eu saía morrendo de dor de cabeça lá do negócio, sabe? Porra, imagina, era uma energia... Muito pesada sempre. Porra, você tá voando, o avião pode cair a qualquer momento. Esse e imprevisto. Caso aí, tu tomou muito esporro de diretor, Rabelo, você? Que você, você fez muita novela. Ah, fiz também, eu sou dessa época com muitos diretores aí. Eu comecei em 90. Mas tu tomava um sacode, Não, nunca, eu sempre fui tranquilo, cara. Nunca tomou sacode de diretor. Sempre cheguei com texto decorado. Nunca vi um esporro. Ah, já tomei do Wolf, né? Que o Wolf também dá pra ser todo mundo. Wolf Maia, adoro ele, meu irmão. Ele dava, mas ele dava um esporro bem dado. Acho que eu tomei mais esporro do Wolf no teatro do que na televisão. Fiz teatro ele. Ah, eu já tomei muito esporro. Meu irmão, mas esporro assim, eu sempre falei muito, então moleque, né, cara? Imagina, tipo, às vezes eu achava que eu tava na sala de aula, né, cara? Não tava trabalhando lá. Você faz uma malhação da vida. Tem todo mundo com a sua idade. Imagina, você chega ali, tá gravando. É. Pô, cala a boca, caceta. Sabe, tipo. É foda. O Jorginho Fernando também dava uns esporros, mas não era em mim, eu lembro. Mas era um jeito, não era nem um esporro, era um jeito. E era engraçado, jeito, até engraçado até o Jorginho. Mostrava bunda, não sei o quê. Mas, porra, eu fazia um padre numa novela, que era Chocolate com Pimenta. Cara, sempre que tinha casamento, era foda, porque era o elenco todo ali. Tu acha que a galera não vai sacanear, não vai fazer coisas. Meu irmão, pra concentrar aquela galera... Era quase impossível. E ele ficava louco, né? Porque o cara tinha uma trolha pra fechar o plano. O que aconteceu? Existiu uma geração que veio até uma determinada idade e agora existe uma outra geração que são formas completamente diferentes de tudo. Sim, é. O tom de voz, o que você fala, o que você antigamente podia falar, hoje você não pode mais falar. Eu acho que falta de respeito é, tipo, você... abuso sexual, falta de respeito, abuso moral, real. Não sou contra desde qualquer época. Isso. Mas acho que existem, às vezes, personalidades, né? Tipo, às vezes a pessoa tinha um jeito mesmo, né? Tipo, o Jorginho era um que brincava pra caramba, berrava, mas você via que no final era como se fosse um tio seu, sabe? Muito generoso, muito querido. O mais legal desses diretores é que, porra, você via o cara ali gritando e tal, mas depois acabava aquilo, não existia mágoa, não existia nada, como se nada. Pra dar resultado. É pra funcionar. Diz até que tinha umas técnicas que alguns diretores faziam você... Por exemplo, você tinha que chorar na cena. Então a pessoa chegava... Falava umas coisas escrotas. Falava umas coisas que você realmente ficava arrasado. Mal.
E ali você desenvolvia a parada. Sim, você já estava mal mesmo. Já estava arrasado. Você levava pro pessoal. Né? Eu vim aqui, né? Na porra, já chorava. Mas tinha muito isso, né? É, tinha muito isso. Agora, mas hoje em dia, tu tem que tomar muito cuidado. Com o que... Hoje em dia pode vir um processo na cabeça. É, hoje em dia... mas isso acho pode que para muita coisa... Emprego. Hoje em dia tá complicado, cara. A coisa mudou, não é mais aquela... Tudo mudou, meu amigo. Vambora, já mudou, a gente vai mudando junto. É gente. Isso. Não pode ficar fazendo muita pergunta, não. É. Porque mudou, vai aceitando, vão mudando. E a vida é essa. Agora você ser feliz, bicho. Se ela quer ouvir I love you, você fala I love you. Se ela quer ouvir GTM, você fala GTM. GTM. Se ela quer ouvir você falar só apenas eu gosto de você, você fala eu gosto de você. Você não tem que mudar, você tem que agradar, ser feliz. Nós estamos numa era, agora eu brinco, mas na verdade é uma só. Irmão, aproveita esse teu momento, brother. Não deixe de fazer nada. Se você pensar, será que eu devo fazer? Meu irmão, não pensa, faz. Faz porque é o seguinte, amanhã você não vai ter mais oportunidade de fazer. É verdade. Essa é a verdade, brother. Eu, na minha época... Isso aqui, cara, é uma passagem, você, né, podia, cara, fazer planos para 10 anos. Pô, daqui a 10 anos, meu irmão... Nem para 10 meses você faz muito plano, não, bicho. É. Faz para 10 dias no máximo. Daqui a 10 dias eu vou fazer um churrasco. Ah, daqui a 10 anos eu vou comprar não sei o quê. Compra agora, cara. Ah, daqui a 10 dias, 10 meses eu vou falar que eu te amo. Fala agora, cara. É que nem a pessoa que guarda roupa, porra, né? Guarda roupinha nova. Não, essa aqui eu vou usar no dia que eu tiver. É, aí que é quer comprar um presente para quem você gosta? Sabe. Compra agora, meu irmão. Não, eu vivo bem hoje, meu irmão. Mas assim, consciente. Vai curtir, mas a coisa tá... Ô, bicho, para, meu irmão. Qualquer pessoa um pouquinho inteligente sabe que o amanhã, de repente, não vai ser o amanhã, brother. Essa porra, o bagulho tá... Nós estamos vivendo uma coisa aí que eu nunca imaginei na minha vida que ia viver isso. E parei de olhar... Ah, e vou te dar um conselho, hein? Para de ver televisão, para de ver essa guerra. Eu nem assisti porque nada. Porque você começa a ver o seu semelhante, bicho, meio... É muito triste. Você começa a achar que o mundo muito tá triste. Acabando, deu bicho. Errado, deu errado. Então faça o seu trabalho, vai, pega a tua estrada e vai fazendo a tua missão. Porque se você ficar mergulhado nisso... É porque não tem lado certo, ficar... não tem nada que você possa defender. Tá tudo muito bagunçado. E aí você vai vendo... É, porra, realmente, eu sou um pouco tristeza, dessa... tristeza, meu irmão. Porra, brother. Eu fico vendo, meu irmão começa a chorar vendo televisão. Já viu isso? Eu falo, caramba, vou dormir aqui todo triste. É, não. E influencia. Tá coisa... E, infelizmente, a mídia e muita coisa vive disso, né? Então, quanto pesado, mais... O horrível, mais vai dar audiência. A gente tá vendo coisa que nunca a gente imaginou que ia ver, brother. A gente vê esse filme. Você vai ver um filme, você vê um filme de guerra. Quantos filmes de guerra a gente viu? Soldado Raio, né? Filme que a gente fala. Sai do cinema, pô, o ator tu tá do seu lado ali. Agora, meu irmão, tu vê aquelas coisas ali, meu irmão. Nossa, é triste demais. Isso incentiva também, né, cara? Tá louco, meu irmão. A violência aí. Eu vi hoje... Hospital. Eu vi hoje um negócio, tipo, uma menina botou fogo na própria casa pra mãe, falando, não sabe, uns negócios assim, porque... ontem vi um negócio, a menina botou fogo na casa dos avós porque o avô tirou o celular dela. E trancou os avós no quarto. Você tá louco. Num prédio. Tá louco. Nossa, você acha que isso não incentiva ser uma criança de 11 anos? Não tem mais filtro, cara. Isso que eu fico também pensando sobre esse negócio aqui. Ok. Eu fiz a propaganda peladinho lá, não sei o quê, né? Uhum. Com certeza deviam ter gente louca, pedófilo, maluco, cabeça de louco, que possa ter visto. Não estava certo, talvez, por isso que não tenha mais nada disso. Mas e a internet, cara? A internet, se você não está 24 horas com seu filho ali, você sabe exatamente o que ele está vendo, cara? Porra, não. E hoje você tem acesso a tudo. Você não precisa, sabe? Você é só aceitar lá. Tem mais de 18, sei lá eu... E, cara, é imagem de qualquer coisa, a gente fazendo, seduzindo e muita loucura. E, assim, uma criança de 10 anos e um senhor de 80 estão vendo a mesma coisa, cara. Ali, E aí tá uma bagunça do caramba. Perigo. E assim, sei lá, a TV ainda tinha, tipo, censura, vai pra, de tantos anos, não sei o quê. Você liga esse bagulho aqui, você tem coisa aqui que você nem acredita. É verdade. Eu faço o Ratinho sempre ao vivo na segunda-feira. Porra, bicho, aí peguei o celular, comecei a rodar assim, porque não, o programa ia começar e tal, papai, a gente fica ali meia hora antes ali do programa, sempre chego meia hora antes e tal, estava ali no camarim, no meu camarim, pá.
Ah, lá você chega meia hora antes? É, meia hora antes, ao vivo, né? E o que que acontece aqui? Aqui eu chego... Aqui é ao vivo também? Aqui eu chego mais do que meia hora antes, porque eu tenho que ficar conversando. Aqui ele chega meia hora depois. A gente tem que falar que isso aqui é televisão, pro Sérgio, que aí ele prédio, não chega. Eu falo com todo mundo do prédio, quando eu chego, o pessoal fica iaia, guglu, guglu, iaia, eu vou fazer iaia, tudo que é sala. Mas enfim, aí você viu. Aí eu tava no rádio... Cara, você sabe que... Olha, eu lembrei, vou te cortar, desculpa. Uma vez, eu tinha uma outra namorada, não essa última que você falou, eu tava comprando um anel de noivado numa loja lá no Shopping Leblon. Eu assim, todo envergonhado pra ninguém me ver. Eu olho pra fora, passa você e você fez... Tipo, você não lembra disso. Parecia uma pegadinha. Parecia né? uma pegadinha. Falei, não é possível. Pô, alguém cara. Mandou um. Eu faço mais de 3 mil iaia por dia. Por dia pra galera. E se eu não fizer, a pessoa me olha e faz iaia, eu faço iaia. Agora, o que eu tava te falando, eu tava ia entrar no ar, ratinho, eu tava ali 20 minutos antes, pai e tal. Já aí fui ver isso aqui. 10. Fui ver isso aqui. Aí mesmo, eu comecei a ver daqui a pouquinho, vendo que. Aí veio umas imagens, bicho. De umas crianças na jaula. Eu vi isso. Malandro, aí o que aconteceu comigo? Meu irmão, eu comecei a chorar e faltava 3 minutos. Aí a moça bateu lá na porta. Vambora. E olha a energia que você vai entrar lá. Aí, meu irmão, eu tive que me transformar, porque, porra, eu tô ali no ratinho pra fazer palhaçada, pra fazer as pessoas rirem. Mas me deu um bagulho que eu falei, meu irmão, não vou ver mais. Cara, eu mas você sabe que você aqui, falando velho, isso... Que me deu uma... Porque eu tenho um neto de 3 anos. Mas o era problema cara... é que fica entrando, né? A gente não tem como... A gente nem quer mais. Você mas pode falar, você falando entrando. Isso, mas eu tive uma sensação... Mal, porque eu não conseguia fazer... Eu falei, meu irmão, tem que... Programa... Você estava entrando ao vivo lá pro Brasil tá todo, louco, mas cara. Eu tive uma sensação esses dias por conta disso. Tipo, não sei se foi no dia que rolou a invasão lá e tal, ou logo depois... É, a gente tem nossos compromissos, então às vezes a gente tem que vender um negócio, falar sobre uma coisa, vai ter uma festa, não sei o que. Aí eu falei, cara, que ser humano lixo eu, né? O mundo acabando lá, os caras se tacando bala um no outro, e eu falando aqui de não sei o que, como se nada tivesse acontecendo, como se fosse um puto de um egoísta, pensando só na minha realidade, que se dane. Mas a gente tá tão influenciado por tanta coisa pesada, cara... Que é isso que eu fico pensando, como tu que... Tu não pode parar, brother. É. Porque essa é a tua missão. Então você não pode parar, você tem que fazer. Porque, exatamente, porque se você começar a ficar vendo isso aqui... Você tá ferrado, cara. Você começa a ver o mundo de uma forma que o mundo tá acabando, brother. Então você tem que fazer a tua missão, porque as pessoas... Cumprir o seu caminho, seu trabalho, né? Vai, segue o teu caminho. E fazer com que a vida das pessoas fique mais suave. É, que bom que a gente tem essa oportunidade de fazer, trabalhar com as pessoas. De levar um pouco mais de coisa leve, né? Isso. É, mas tá difícil. Tá. Se você começar a se envolver com isso, tá difícil. Aí que tu vai ter que demonstrar. Nesse dia, no ratinho, meu irmão, eu fiquei. Eu falei, porra, bicho. Bom, imagino. Não, eu fiquei, porra, irmão, porque, bicho, tem coisa que você não acredita mais. Você, não, tá é, vendo você que nem é imagina verdade. Que pode é. Mas, meu, Gugu, a parada é o seguinte: você é um cara, meu irmão. Você tem muitas histórias. Eu gostei das tuas histórias. Desde menino, você, né, é cara? Tá aí você, na vida. Você é o famoso 26 centímetros que a Tina falou aqui. Isso aqui vai ser. Esse é o vindo da tenho muito histórias. Você gostou aqui da produtora aqui da gostei, GR? Cara. GR Podcast, ó. Acho que você podia me contratar pra aí. Ter um podcast. Ah, GR. Podcast vem pra todos, cá, Glu-Glu, vem podcast. Pra cá. Você quer fazer? Vem pra cá, Glu-Glu. Vem pra cá, Glu-Glu. Aí, ó. Oh, olha quantas câmeras. Ah, ó, aqui do lado esquerdo, aqui, o camarim. Aqui, banheiro. É chique, cozinha. Mano. Cozinha, tem tudo. Cafezinho, temos aqui cappuccino. Um chefe de cozinha que faz o prato que você sim. quer. Você faz o prato que você... Por exemplo, o que você comeu hoje? Aqui? É, aqui. Não comi nada. Então, porque o, aqui o cara aqui. Faltou. O nosso chefe de cozinha faltou. Mas... Aliás, o trânsito... Hoje faltou mesmo, faltou mesmo. Então a gente, pô, tá, você queria amarradão. Que eu falasse? Hoje eu comi não um risoto. É. Risoto com quem tá camarões, falando, ó, de tá grana falando... padano. Olha, vem pra cá, o Beto Guimarães tá aqui sempre de braços abertos. Vem aqui pra GR Podcast Studio. Comunique cá, com seu público cá, na GR Podcast Studio. Quem tá dizendo que adora você, já viu vários trabalhos de você, é a nossa presidenta da Car System, a Graça. Graça. Ela tá te vendo, manda um beijo pra ela. Graça. Graça, um beijo. Você encontramos é uma graça. Seu aniversário. É a família Cacista, é Cacista. É, Graça, estava no seu aniversário. A Graça, não havia um tempão, a Graça cara. É que mais se diverte. A ela graça se diverte é a que mais sempre, se diverte. Né? Ela agora virou blogueirinha, ela filma tudo. É, ela filma, malandro. Ela bota as... Agora eu vou falar uma coisa pra você. Engraçado. O Rabelo, o que estão roubando de carro... Ah, isso aí mas aí sempre, 30, né, em 30 segundos o cara rouba teu carro.
O que que acontece? Você tem que ter a proteção, meu irmão. Você tem que ter a proteção. Opa. Aproveita a carcista. Você pode ter a proteção Plus, que você recupera teu carro. Ó. Plus? É 100%. Olha. É 100%. E aí a carcista, ela recupera carro 95%. Existe mais de 23 anos a carcista. Pô, eu sei. Eu falo de boca cheia, ó. Se você quer ter uma proteção veicular garantida, com segurança, com responsabilidade, bote carcista no seu carro, na sua moto. Porque, de repente, vai ser tarde demais. Vai no Serginho Malandro. Carcista! Ai, glu-glu. Vocês são cheios de patrocinadores. Graças a Deus. Graças a Deus. Mas isso aqui não é patrocínio, não. Isso aqui é porque eu realmente dou essa dica, porque... Eu me preocupo muito com as pessoas. Não, vocês têm bastante gente muito. Que gosta de vocês aqui. Não, graças a Deus, bicho. Graças a Deus. Ô, Glu-Glu, divulga a sua rede social para a turma poder te ver. Quem quiser anunciar. Você quer? Quem quiser anunciar na minha rede social, todo mundo pode anunciar. Eu faço propaganda desde 5 anos de idade. É verdade. Posso fazer pelado pra você. Lá no 26, ônibus, gente. Afinal, são 26. Vamos lá. Ô, Rabelo, hoje nós estamos recebendo uma presença de uma menina, de uma atriz, que está fazendo a mesma novela que você. Pois é. Está fazendo... Eu ainda vou encontrar ela. Vem cá pra você dar um abraço aqui no seu amigo. Por favor. Boa, Rabelo, tudo mais, que prazer, estaremos juntos. Ela veio... Ela em breve, veio... Entra aqui no meio. Qual o seu papel lá na novela que você está fazendo? Esposa do Rei Salomão. Oh, meu Deus. Rei Salomão teve mil mulheres. 300 esposas e 700 concubinas. Só vai ser anunciado quando vocês assistirem a novela. O Catra do Egito. Você faz o que na novela? Eu faço o Azaf, é um músico, enfim, como o nome do cara que faz? Um profeta. É o profeta. Sim. Então você é uma das esposas do Rei Salomão. Uma das, né? Uma das esposas. Uma das. Agora, deixa eu falar uma coisa. Olha que coisa curiosa. É uma coisa até legal saber. Eu perguntei pra ela assim: como é que você fez o teste na novela? Olha como é que as coisas estão evoluídas. Antigamente, você tinha que sair da sua cidade, vir aqui, fazer o teste e tal. Como é que foi que você fez o teste? Foi totalmente digital hoje, pelo link digital. A gente deixa tudo ali atualizado. Um VT. Self-tape. VT. É. O VT é presencial, né? Fazer um VT. Ah, não. Você mandou um vídeo. É self-tape, né? Você se filma. Tem meu monólogo, tem um vídeo de apresentação. Mas você sabe que eu acho isso legal? É ótimo. Porque você a gente tá tempo. Muito... E a gente tá leve também, cara. Porque a gente chega lá com... Pode ter 70 anos de profissão. Você tá nervoso, você não sabe o que o cara quer. Você tá sendo testado, né? É horrível essa sensação. Por que é bacana isso? Porque, de repente... Você tem uma grande atriz ou um grande ator lá no Ceará, lá, que de repente fala assim, puxa, para eu chegar lá na rede, eu vou ter que comprar uma passagem, eu não tenho dinheiro, e acaba não tendo essa oportunidade de poder ser um grande ator ou uma atriz. Se for já contratado, vai mandar passagem. Com essa forma digital, você consegue que a pessoa veja o seu trabalho e de repente você é aprovado sem você ter que se locomover. Eu achei isso sensacional, isso é evolução. Mas tem vários, já tem vários. O elenco digital, o Opa, né? Opa. Tem várias plataformas. Tem várias plataformas que os produtores de elenco já estão olhando. Não, eu acho isso sensacional. Estou totalmente por fora. Isso é uma dica, é uma dica para você. É uma dica para você. Tem várias, já. Ela está aqui para dar uma dica para você. Se você quer ser um ator, você quer ter uma oportunidade, como é que faz para entrar nessas coisas digitais? Atualize seu material, procure um bom videomaker que pode fazer o seu vídeo. Ou você seja o seu próprio diretor, né? E lá, refaça vídeos, o que você mais gostar, manda para as agências também. E atualizar lá o seu material. É legal isso, bicho? Eu achei legal. Eu já fiz bastante teste assim. E acho bem interessante. Mas, no fundo, depois eles chegam lá e fazem um teste também ao vivo, sempre, né? Sim. Faz. É. Mas já corta essa coisa, né? De você se deslocar, chega aqui, não, obrigado. Pelo menos já é uma segunda... Podemos fazer uma novela nós quatro aqui, né? Como seria o nome da novela? A novela... A Pícara Sonhadora. Os Três Patetas e a Princesinha. E a Princesa. A Princesa e os Três Patetas. Qual é a tua rede social? Divulga aí. É Suelen _ Nefertalhas. É Suelen com L só. Nefertalhas? Olha, ela já é do Egito. É teu nome mesmo isso? Já é do Egito. Não, é artista. Ah, Nefertalhas. É do Egito. Do Egito, claro. Eu fiz isso também. Salomão, o Catra do Egito. É o Catra. Você vê como é que é a evolução? Então. A pessoa faz um teste, pô. Eu acho isso muito bacana. Oi? Ele é Rabelo Salomão.
Rabelo Salomão. Names Belo. Belo Salomão. Ô, Glu-Glu, que prazer ter você aqui hoje, bicho. Tuas histórias são muito maneiras. Você muito vem aqui, bom, porra. Eu tenho muita história ainda pra contar, mas você é uma lenda. Eu vim aqui, por isso que eu fiquei te fazendo perguntas. Você é uma lenda. Eu gosto muito da sua energia. Você consegue manter essa energia de jovem, feliz e super descontraída e quebra o clima de qualquer coisa. Qualquer coisa. Eu não vejo um lugar que você não esteja que você não quebra o clima, cara. É verdade. E isso é um talento mesmo, você sabe disso, por isso que você tá aí tantos anos. E foi um prazer vir pra cá. Você também. Você é um grande ator. E a gente tá aqui pra, vamos pra trocar sempre. Wagner, Santo Esteban. Muitas histórias, né, bicho? Muitas histórias. Boas gostei histórias dele, irmão, também. Muitas histórias. E, Rabelo, você viu o que a Tina falou, né? Ele é 26 toneladas. Esse é o famoso 26 centímetros. Mas criou uma expectativa agora, meu filho, que agora você tá... Pessoal, obrigado pela sua... Se inscreva no canal. Por favor. Você, sabe, quando você se inscreve no canal, você está nos ajudando. Sim. Para que a gente possa sempre continuar com o nosso podcast. Toca o sininho. E olha, nós estamos entre os 20 melhores podcasts pelo IBEST. Do Brasil. Pelo IBEST, que é o Oscar da internet. Nós ficamos muito orgulhosos dessa situação. Ficamos graças a você. Foram mais de 15 milhões votando. A gente está entre os 20 melhores podcasts, videocast. Do Brasil. Do Brasil, Rabelo. É nós nóis, estamos de parabéns. Papagaio voando. O Silas está de parabéns. A Mery está de parabéns. Silas, a nossa turma aqui da GR Podcast, todo com esse estúdio mundo maravilhoso, está de parabéns. O Sérgio Tadeu está de parabéns. Todo mundo está de parabéns. Parabéns. E você é o cara. Mundo. Eu vou te falar uma coisa, hein? Fala. O homem não morre. Não. Quando ele deixa de existir. Não. Ele só morre, Wagner. Quando ele deixa de sonhar. Valeu, papagaiada! Tamo junto, Glu-Glu!